Havendo quórum regimental sobre a proteção de Deus em nome do povo de João Pessoa, declaro abertos os trabalhos desta sessão ordinária da Câmara Municipal, convidando o vereador Bosquinho para fazer a leitura do texto bíblico. Todos de pé. Salmo de Davi: O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Em vez de prados, ele me faz repousar. Conduz-me junto às águas refrescantes. Restauro as forças da minha alma, pelos caminhos retos, ele me leva por amor ao seu nome. Palavra do Senhor. Vereador Dinho para fazer leitura expediente mesmo. Bom dia a todos e a todas. Ata da oitava sessão ordinária, segunda sessão legislativa, 17 sétima legislatura, Câmara Municipal de João Pessoa. Sessão realizada no plenário aos 13 dias do mês de março do ano de 2018. Composição da mesa. Vereador, presidente Marco Vinícius. Primeiro secretário, vereador Dinho. Presente, vereador Lucas de Brito, João dos Santos, Eduardo Carneiro, Bruno Farias, Carlão, Tibério, Damazinho, Fernando Milanês, Gabriel, Helena Holanda, Humberto Pontes, João Almeida, João Corujinha, Bosquinho, Léo Bezerra, doutor Luiz Flávio, Marcos Henrique, Sandra Marrocos, Marmute Cavalcante, Mangueira, Tanil Soares, Tiago Lucena. Ausente com justificativa, vereador Bispo Zé Luiz, Raíssa Lacerda. Vereador, ausente, vereador Chico Sindicato. abertura se deu às 9 horas 30 minutos. Presidente Marco Vinicius, sobre a proteção de Deus em nome do povo, declarou aberto. Os trabalhos da sessão ordinária convidou a vereadora Helena Holanda para ler o texto bíblico. Pequeno expediente, primeiro secretário, procedeu à leitura da sétima sessão ordinária apreciada e aprovada sem restrições. Mensagem do Executivo. Anexo projeto de lei que altera a codificação de fonte de recurso orçamentário na Lei Municipal de número 13.576, 17 de janeiro de 2018. Adequando-se o dispositivo da portaria. 896 31 de outubro de 2017. Secretaria de Tesouro Nacional, para fim específico das outras providências. Memorando justificativo vereador Bice Luiz, memorando justificativo vereadora Raíssa, discussão e votações, indicações, demais matérias legislativa encaminhadas. Primeiro expediente. Demais comunicações. Cinco minutos. A ordem do dia não houve. Grande expediente, primeiro orador, vereadora Helena Holanda, segundo orador, vereador Tibério Limeira, aparteado por vereadora Sandra, Tiago, Lucas de Brito, Bruno Farias e Fernando Milanês. Terceiro orador foi o vereador Lucas de Brito, quarto orador, vereadora Sandra Marrocos. Quinto orador, vereador Marmute. Encerrando na presidência, o vereador João dos Santos declarou encerrada, marcando a próxima local e data regimental estabelecidas. Sala das sessões, Câmara Municipal de João Pessoa, aos 13 dias do mês de março do ano de 2018. Lido a ata, senhor presidente, é acordo para ser votada. Em discussão, a ata. Não temos quem queira discutir aprovado. Senhor presidente, ainda encontra-se em mesa. A pauta da reunião da sessão ordinária Segunda sessão legislativa Décima sétima leitura Requerimentos Vereador Bispo Zé Luiz Solicitando essa infrapavimentação Asfáltica na rua Severino Venâncio de Oliveira no bairro de Cramame Também do Pastor Bispo Zé Luiz Solicitação da para pavimentação na rua Francisco Alvo Feitosa, no bairro do Alto Mateus. Requerimento também do vereador Zé Luiz, solicitando a Cainfra para pavimentação na Travessa Ernesto Sorrentino, no bairro do Costa Silva. Também do vereador Zé Luiz, solicitando a CEINFRA, melhoria na iluminação pública na rua José Luiz da Silva, no conjunto habitacional Marineiro de Gramami. Vereadora Raíssa Ausente. Requerimento do vereador Bruno Farias. Solicitando a Secretaria Municipal de Saúde estabeleça em definitivo o funcionamento do centro de, Emot... de... Do município de João Pessoa, no Hospital Santo Isabel. Também do vereador Bruno, solicitando a Secretaria de Implantação do programa Saúde é Melhor, dado como líder os requerimentos do vereador Bruno Farias. Todos os requerimentos do vereador Bruno, pedindo ao setor de atas que resiste todos os requerimentos dado como líder do vereador Bruno. Requerimento Vereador Eduardo Carneiro não se, Eduardo Carneiro Solicitando a Câmara de João Pessoa Implantação de luminárias temáticas Na cor amarela Na fachada da Câmara E seus anexos durante o mês de maio Também do vereador Eduardo Carneiro Implantação de luminária temáticas, temáticas Na cor amarela Na fachada da sede da Prefeitura também do vereador Eduardo Carneiro, solução na CEMOB mais frota de homem na linha 120-71-18, nesta capital. Dado como lido os requerimentos do vereador Eduardo Carneiro. Tá aqui, tá aqui. Não, tá aqui. Não. Tá. Esse é o Jornal Brasil do Brasil. O operador Bruno já foi dado como lido. Requerimento do vereador Lucas de Brito, requer voto de repúdio contra a atitude do senhor José Carlos Maia, secretário de saúde da cidade de Garaci, na Paraíba, pela prática de eutanásia em dezenas de animais. Requerimento de número 14472-2018, vereadora Sandra Marrocos, requer voto de aplauso ao jornal Brasil de Fato Paraíba. Requerimento Ela botou aqui que vai essa comissão? da vereadora Raíssa, não se encontra, vereador Marco Vinícius, requer voto de aplauso ao padre Nilson Nunes. Requerimento da vereadora Sandra Marrocos, solicitando ao Shopping Manaíra pedido de providência e esclarecimento referente à denúncia feita por um cliente no Shopping Vanessa de Araújo de Oliveira por ter sido tratada como indiferença e descaso. Requerimento vereador Bosquinho, requer voto de pesar pelo falecimento do seu José Francisco dos Santos. Lido, senhor presidente, todos os requerimentos... Em mesa. Ainda se encontra-se também em mesa. Requerimento de número 10 de 2018. Requer de forma regimental, depois de ouvido em plenário, essa casa que consigne em ata dos trabalhos. e o voto de aplauso ao artigo 171 da jornalista Nena Martins. Rua ministro Zé Américo de Almeida, número 55, TV Master. O voto de aplauso se justifica como forma de parabenizar a apresentadora Nena Martins pela estreia do seu novo programa Agora Master, na tarde da programação da TV Master. Lido todos os requerimentos, senhor presidente. Em votação, os requerimentos, em discussão. Não tem quem queira discutir. A... Eu que pedi. Pois não, ah, senhor presidente, queria apenas subscrever. Esse voto de aplauso à jornalista Nena Martins, que estreou seu programa Agora News, e também o jornal Brasil de Fato, que teve seu lançamento aqui na Paraíba. Senhor presidente, também encontra-se em mesa requerimento de autoria do vereador Lucas de Brito, requerendo que despachem este requerimento escrito, através da qual apresentamos voto de pesar pelo falecimento. Do consagrado cientista da atualidade, o físico teórico cosmólogo britânico Stephen William Henking, Hawking. Também do vereador Lucas de Brito. Em votação, os requerimentos. Não tem quem queira discutir. Aprovado os requerimentos. Ainda se encontra, senhor presidente, matérias para leitura em plenário. Para ser encaminhada ainda para as comissões e os gabinetes. Projeto de Lei Ordinária de número 0555-2018 da vereadora Raíssa, dispõe sobre reserva de vagas para homens e mulheres no sistema carcerário e cumpridores de medidas de pena alternativas. Projeto de Lei de número 0557-2018 da vereadora Sandra Marrocos. Dá nome Professor Severino Severo Júnior, na rua quadra 150, barra de Gramame, sem denominação a ser tomada as providências. Projeto de lei ordinária de número 0558, vereadora Raíssa, dispõe sobre a obrigatoriedade das escolas da rede pública a efetuar efetuarem campanha anti-drogas com seus alunos. Projeto de decreto legislativo vereador Eduardo Carneiro concedendo título de cidadão pessoense ao senhor Maurício José Alves Pereira. Decreto legislativo de número 096/2018. Vereadora Raíssa Lacerda concedendo medalha à cidade de João Pessoa ao cardiologista Ítalo Kamamoto. Informes e correspondência, senhor presidente, ao ofício do Ministério da Cultura, liberando recursos no valor de 120 mil reais em favor da Associação Porta Ciência. Também um requerimento que encontra se si mesa, senhor presidente, de número 14486-2018, autoria vereador é, Lucas de Brito, requerendo... Sessão especial para receber o presidenciável João Goulart no partido PPL, ao qual proferir a palestra no tema Momento Político e Gestão Pública, no âmbito da programação alusiva aos 70 anos de reinstalação ah, da Câmara de João Pessoa. Também, senhor presidente, encontra-se em mesa a prestação de contas anual do. Tribunal de Contas, encaminha o um processo eletrônico 05-235-2013 a esse município Exercício 2012, para fim estabelecido, para encaminhamento. Vamos colocar uma mensagem e um projeto em votação. Fazer leitura do, do projeto e das comissões, vereador. Projeto complementado autoria vereador Bruno Faria número 19/2017. Ementa: altera o dispositivo da lei complementar número 105/2017 que dispõe sobre a obrigatoriedade de apresentação de anotações de responsabilidade técnica para o artigo da concessão de alvará de demolição. Parecer da CCJ favorável. Agora é solicito o vereador Marcos Henrique, presidente da Comissão de Políticas Públicas, para, se possível, conceder o seu parecer oral. Pre senhor presidente, esse projeto ele é fruto de uma, de uma discussão. O vereador Bruno Farias apresentou esse projeto em bom tempo e nós tivemos a oportunidade de conhecer mais a fundo os problemas, problemas que afligem a categoria dos arquitetos é, e, e urbanistas. Então, esse projeto é um projeto que já existe uma lei federal que faculta aos arquitetos é, poder supervisionar as demissões, motivo mo, as demolições, é, motivo pelo qual é, concedo o parecer favorável em nível de comissão permanente de políticas públicas, é, ao mesmo tempo que convoco a Comissão de Políticas Públicas para, na segunda-feira, às 8h30, dar prosseguimento aos demais projetos que estão há três semanas é, esperando uma discussão interna da nossa comissão. Sem mais para o momento, Vossa Excelência, meu parecer é favorável. Parecer favorável. Vereador Bispo, como vota como presidente da Comissão de Orçamento. Senhor presidente, eu acompanho o, o parecer da CCJ, favorável ao projeto. Vereador Milanês, líder. Como a bancada vota, vereador. Vereador Léo Bezerra, como líder da oposição. Encaminho um voto favorável, senhor Não. presidente. Não em votação o projeto. Não tendo que queira discutir, aprovado. Vamos para a mensagem do executivo. Qual Mensagem 38/2018, projeto de lei ordinária que altera a codificação de fonte de recurso da lei orçamentária municipal. 13576 de 17 de janeiro de 2018, adequando-se ao dispositivo da portaria 896 de 31 de outubro de 2017 da Secretaria de Tesouro Nacional, para fins que e da outras providências. Parecer da CCJ encaminhado um favorável e parecer da Comissão de Orçamento e Finanças. Em discussão, projeto de lei complementar. Número 19. 19. Vereador Milanês, como vota a bancada? Eu a bancada de governo indica favorável e aqui não poderia, vereador Lucas, deixar de fazer um registro que essa discussão foi feita exaustivamente ao final do ano por esta casa, tendo a participação da bancada de oposição levantando essa tese. Porém, naquele momento, o governo não conseguiu enxergar a obrigatoriedade disso, só tendo sido notificado pelo Tribunal de Contas agora, encaminhando a modificação a plenário no dia de hoje. Então, na verdade, não tem modificação orçamentária, apenas uma modificação das nomenclaturas é, das fontes de, de recurso do governo municipal. E eu não podia deixar de fazer aqui o registro e indicar o voto favorável da bancada. Vereador Léo Bezerra com vota bancada. Senhor presidente, apenas para fazer o registro, que no final do ano, vereador Fernando Milanês, a bancada de oposição se reuniu e mostrou, encaminhou ao presidente dessa casa. A alteração que deveria ter sido feita naquela época. Infelizmente, a prefeitura não enxergou, como disse bem o vereador líder Fernando Milanês, e para mostrar à população de João Pessoa, senhor presidente Marcos Vinícius, que a oposição não quer fazer uma oposição por fazer, querendo fazer uma oposição construtiva. A oposição viu o erro tentou sanar, mas infelizmente seu presidente não foi ouvida. Então peço ao líder do, do do governo, vereador Fernando Milanês, agora sim, seu presidente, com o colegiado de líderes, nós vamos poder debater e debater muito trazer as demandas da oposição, as correções da oposição e espero ser, e espero a partir de agora ter o reconhecimento da nossa bancada, seu presidente, e votando favorável ao projeto. Em discussão o projeto, não tendo, não tendo quem queira discutir, em votação. Declaração de voto da vereadora Sandra. Aprovado o projeto. É, o líder da nossa bancada, vereador Léo Bezerra, né, que inclusive foi o vereador que chamou a atenção para se ter mudanças nas nomenclaturas do, dos códigos, elas precisavam acontecer. Dentro das peças orçamentárias que chegaram aqui o ano passado, e aí eu queria só para a gente refletir, fazer uma avaliação crítica de todos e todas nós, como às vezes a a não tolerância, a intolerância nos faz não ouvir o que está sendo dito, e eu tenho dito todos os dias aqui nessa casa, vereador Lucas de Brito, que as formas como tem amarrado a participação popular. E a questão das iniciativas nossas vai bater em todo mundo. E bateu no senhor quando o senhor propôs essa semana a criação de uma frente parlamentar. E a gente já não podia, porque tem já tem um número quantitativo que o, o regimento diz funcionando na casa. Eu não faço parte de nenhuma delas. Ou seja, a vereadora Sandra Marrocos, durante dois anos, é impedida. Assim como outros, para concluir, de fazer parte de uma frente parlamentar. Então, a reformulação do regimento, minha gente, foi para avançar. Não é para nos engessar mais ainda. E eu queria chamar a atenção disso e usar como, como exemplo isso. Se o vereador Léo tivesse sido ouvido, se a bancada de oposição tivesse sido ouvida, a gente não precisaria passar por isso hoje, né? que é algo que faz bem a cidade de uma pessoa. Então, eu espero que, apesar do ano eleitoral, que é atípico, a gente consiga ter tolerância e consiga, de fato, nos ouvir nessa casa. E eu acompanho o voto da bancada, que é pela aprovação. Obrigado. Vereador Dinho. Senhor presidente, vereadores, colegas, eu peço licença ao nosso líder milanês, mas para reconhecer o esforço da oposição, Léo Bezerra como um novo líder, é, substituindo o competente vereador Bruno, do gesto que fizeram ontem, no dia de ontem. Numa reunião é, que teve excepcional, o vereador Milanês convocou uma reunião da CCJ e viram um erro, na verdade, uma mudança de nomenclatura, mas nada que justo para nem prejudicar o município nem a própria Câmara. Então eu acho que foi um gesto, avança, essa casa mantém um, um respeito e um diálogo com a oposição. É apenas uma mudança de nomenclatura, fonte 00 para 011, uma, uma, um erro que foi induzido, mas corrigido em tempo, encaminhado inclusive através de ofício do Tribunal de Contas, dentro dos prazos estabelecidos. Mas eu quero reconhecer o esforço da oposição ontem, que foi é, é, fundamental o diálogo entre nosso líder, Fernando Milanês, e o líder. É, léo bezerra se estendeu por mais de duas três horas de, de, de conversas e chegando a esse a esse a essa votação no dia de hoje nessa correção que foi feita então quero reconhecer e agradecer porque independente de bancada de situação e oposição nós somos vereadores e queremos o melhor para o nosso município então agradecendo mais uma vez a bancada de oposição vereador Bruno. Senhor presidente, eu gostaria de enfatizar o amadurecimento e, sobretudo, a, a, o compromisso revelados pela, pelos dois líderes das duas bancadas, o vereador Léo Bezerra e o vereador Fernando Milanês Neto. O que está em jogo, na realidade, é a execução escorreita do orçamento, sem a qual nenhum tipo de Política pública pode ser executada a contento na tentativa de resolução dos problemas e dos dramas vividos pelos pessoenses. O vereador Léo, desde o ano passado, alertou a Prefeitura a respeito desses equívocos e ontem, numa reunião transparente, sadia, repito, madura e muito responsável, a Prefeitura Fez realmente uma meia-culpa, se penitenciou e, acatando os argumentos trazidos pelo vereador Léo ainda no ano passado, corrige em boa hora, para concluir, senhor presidente, concluir. esses códigos que estabelecem né, a, as receitas, a classificação para os programas e ações a serem executados no orçamento. Portanto, fica aqui as minhas congratulações e, sobretudo, né, o meu reconhecimento, senhor presidente, a esse gesto de maturidade política que foi dado por ambas as bancadas em favor da cidade de João Pessoa. Muito bem, vereador. E eu também quero agradecer aos dois líderes, exatamente, vereador Bruno, pela maturidade, não é, de sentarem ontem e passamos uma parte. É, da, do início da manhã, final da tarde, discutindo essa matéria. E resistar que o vereador Léo, mas não só o vereador, mas a bancada de oposição realmente apresentou não é, uma emenda no final do ano passado, exatamente modificando é, esses pontos, não é, mas que infelizmente não chegamos a discutir essa emenda, mas chega em tempo. E a maturidade, do vereador Léo, da bancada de, de oposição. Tá? Mais um gesto que tem dado aí a casa ao vereador milanês. O vereador Marcos Henriques também, que convocou a, a, a Comissão de Políticas Públicas. Não é? E o vereador Bispo, também. E todos os vereadores estão de parabéns, senhoras vereadoras, pelo gesto no dia de hoje ao Executivo. Vereador milanês. Presidente, eu queria também fazer um registro aqui, que não poderia ser diferente, da forma que Vossa Excelência vem conduzindo ambas as bancadas. Eu acho, vereador Léo, vereador Bruno, a nossa bancada de governo, eh, o presidente, vereador Marcos Vinícius, tem dado a gente a estabilidade para poder fazer acordos como o de hoje, vereador Eduardo. E o grande vencedor de tudo isso, vereador Léo, na verdade, é a cidade de João Pessoa. Porque todo acordo. É melhor do que qualquer outra discussão. O que se precisa ter é isso que a gente está fazendo, solucionando problemas importantes, que não é nem para o governo, nem para a oposição, é para a cidade. E aí fica, mais uma vez, meu agradecimento a toda a bancada de oposição, a toda a bancada de governo, aos presidentes das comissões, mas também a Vossa Excelência, presidente Marcos, e a toda a mesa diretora, que tem conduzido e dado a tranquilidade necessária para que acordos como esse aconteçam na manhã de hoje. Obrigado, vereador. Vereador Marcos ricks Não, eu acho que é assim que a gente constrói. E eu quero dizer que a Comissão de, de Políticas Públicas ela vai, ela vai estar aberta para o diálogo. E além da Comissão de Políticas Públicas, eu acho que é, os pontos importantes para a cidade de João Pessoa têm sido tratados de maneira é, muito positiva através das reuniões de líderes. Eu tive a oportunidade de, de participar de algumas. E sei a seriedade que é tratado. Portanto, eu acho que o caminho é esse através do diálogo. E eu acho que quem ganha com isso, como bem falou o líder Fernando Milanese, é a cidade de João Pessoa. Vamos para os cinco minutos. Vereadora Sandra Marrocos. Bom dia né, a todos e todas. Hoje é eu... o. hã? ela nota aí <laughs> obrigada Bruno. É, eu queria hoje tem algumas demandas né no que foram a votação frutos da ação do nosso mandato e uma de forma muito particular vereador Marcos henriques que é a questão de Vanessa Vanessa é uma advogada e ela passou no mês da mulher ironicamente no mês das mulheres eu peço desculpa, porque eu disse que hoje duas mulheres se suicidaram, eu estou... Tô... Ai, vou falar disso depois, energia E aí, o que é que acontece? Vanessa, o Manaira Shopping, ele oferece um serviço de cinema até depois de meia-noite. Esse serviço é oferecido. E aí, Vanessa foi para o cinema sozinha, no mês do Dia Internacional da Mulher. E Vanessa, uma militante, inclusive coordenadora do Fórum de Pessoas Desaparecidas no Estado da Paraíba, onde o ano passado essa casa fez uma sessão fantástica sobre a questão do desaparecimento. Vanessa, no dia 2 de março, vai para o cinema. E Vanessa sai do cinema. Todas as portas, quase todas as portas do Manaíra Shopping, estão fechadas. Só tem uma única saída. Que para ela se sair do shopping, o carro dela estava no estacionamento, ela teria que arrodear o muro do shopping e ir para lá para poder pegar o carro e voltar. Uma menina, uma jovem mulher empoderada, se colocada de bem na vida, mas que foi vítima de uma violência por um espaço que deveria oferecer segurança a quem lá é usuária. Já tem o um absurdo do pagamento. Do estacionamento, que não deveria ter. Deveria ser pelo menos fracionado, como eu tentei propor aqui na legislatura passada e vou, inclusive, trazer de volta esse debate para essa casa. Agora, eu queria chamar a atenção, vereador Tibério, vereador Léo Humberto e, de forma muito especial, vereadora Helena. O que aconteceu com Vanessa pode acontecer com qualquer homem ou mulher. Agora, nós mulheres. Além da violência urbana, a gente sopra a violência sexual. Nós corremos o risco de ser estupradas, de ser violentadas, e um espaço, como o Manaíra Shopping, que deveria. Ter um serviço, ela tentou, ela tentou, ela não saiu porque ela é uma mulher esclarecida. Ela subiu quando chegou lá, olha o absurdo. E aí eu quero, neste momento, tirar qualquer culpabilidade que o trabalhador possa ter porque ele estava ali cumprindo ordens e se ele não fizesse, ele seria demitido. Ela chega no segundo andar, encontra. Um, ela chega no estacionamento e encontra um único segurança, uma única pessoa. E pede para que ele a acompanhe até onde estava o carro dele. Ele disse que não poderia sair, porque estava guardando o dinheiro do caixa eletrônico que estava ali, que funcionava naquele espaço. E tenta fazer com que Vanessa saia sozinha depois de meia-noite. Ela disse que não sairia. Porque ela é uma mulher esclarecida. Ela pega o elevador e sobe até o segundo andar. Mais uma vez, ela é abordada e agredida, não fisicamente, mas moralmente, por os trabalhadores que estavam lá. E aí, mais uma vez, eu quero dizer: estou tirando, isentando a culpabilidade dos trabalhadores. Quem tinha que oferecer a segurança por um serviço que oferece é o Manaíra Shopping. Nós mulheres, reafirmava a vereadora Helena Holanda. Vanessa poderia ser mais uma vida de estupro, de assassinato, ela poderia ter morrido. Por quê? Como é que você a rodeia, Você sai do Manaíra pela porta da frente, arrudeia por fora aqueles muros todinho para ir pegar o carro no estacionamento do Manaíra Shopping. Ela estava usando um serviço que o Manaíra Shopping oferece. O cinema até meia-noite. Eu estou encaminhando nessa casa um requerimento, um requerimento para o Manaíra Shopping, solicitando informações a respeito do que aconteceu com Vanessa, não solicitando demissão do trabalhador, porque se demitir trabalhador, porque ela gravou tudo. Se demitir trabalhador, vai ser muito pior, porque a culpa não é deles. Agora, se a Manaíra oferece um serviço. Até depois de meia-noite, ela tem que minimamente, conclua um minuto, Valeu, minimamente oferecer também o serviço completo. Minimamente a porta do estacionamento aberta e seguranças lá para que a, a, os clientes, homens e mulheres, consigam. E aí, a Vanessa, que é esclarecida, deu entrada numa representação no Ministério Público contra o Shopping Manaíra, requer soluções, mas eu quero dizer para a administração do shopping que eu não estou aqui fazendo enfrentamento, eu estou aqui dialogando. Queria o apoio de todos os vereadores e vereadoras. Esse momento é de diálogo, basta. Que ofereça o serviço de segurança. Muito obrigada, vereador Gabriel. O serviço completo. Se oferece cinema até depois de meia-noite, que tenha portas abertas e seguranças até depois de meia-noite. Muita gratidão. E na minha fala, irei falar sobre a questão na hora do grande expediente, por algo que tem acontecido gravemente, que é a questão dos suicídios em mulheres. Infelizmente, nós tivemos uma querida companheira que se suicidou-se ontem e hoje mais uma companheira, mas na hora eu falarei. obrigado Vereador Bosquinho. Senhor presidente, senhores vereadores, apenas para trazer a boa notícia que a cidade de João Pessoa recebeu no último final de semana a liberação por parte da Prefeitura Municipal de João Pessoa da nova ponte é, no final da Avenida Beira Rio. Toda e qualquer... Iniciativa no nosso município deve ser louvada, tendo como objetivo a mobilidade urbana. Então, eu trago nesse instante a felicidade por parte dos diversos moradores ali que residem naquela, naquelas imediações, é, ajudando é, e melhorando o fluxo daquele, daqueles conjuntos habitacionais, a exemplo do Alto Plano Cabo Branco também ali do bairro do Cabo Branco, né, todos aqueles que utilizam a Avenida Beira Rio. Então, é considerável já a melhora, né, porque as pessoas enfrentam um trânsito enorme, inclusive aqui o vereador Tiago Lucena colocou também nas redes sociais, na sua página é, do Instagram. E então estamos aqui apenas é, celebrando nesse instante e agradecendo. A Prefeitura Municipal de João Pessoa na tentativa é, de ajudar e melhorar a mobilidade urbana no, no nosso município. Então, muito obrigado, senhor presidente. Era apenas essa, esse o meu registro, no dia de hoje. Vereador Lucas. Senhor presidente, é, a Câmara Municipal de João Pessoa aprovou na manhã de hoje. Demonstrando também a sua sensibilidade não só com o local, mas também com o universal, um voto de pesar pelo falecimento de talvez um dos maiores cientistas do século XX, início do século XXI, na data de hoje, 14 de março de 2018, que foi Stephen Hawking, do Reino Unido, da Inglaterra. E Hawking, ele conseguiu, como poucos, elastecer o conhecimento humano, é, que é um processo, uma obra de um processo acumulativo. O conhecimento humano, obviamente, não cabe em cérebro algum, individualmente falando, mas existem aqueles que, em determinadas matérias, em determinadas disciplinas, fazem a ciência avançar. Fazem novos conhecimentos serem depositados nesse grande processo civilizatório e emancipatório do homem em sua busca pela verdade. Stephen Hawking foi um deles. A Câmara, em nome do povo de João Pessoa, e acompanhando o luto que acontece em todo o mundo na manhã de hoje, se solidariza com os familiares com, enfim, a ciência humana que perde um dos seus mais prestigiados cérebros e que não apenas deixou exemplos no que diz respeito ao avanço da ciência, mas também a capacidade de superação. Como todos sabem, Stephen Hawking tinha uma doença degenerativa. E em razão dessa doença degenerativa, os seus movimentos, quase todos os seus movimentos, foram é, se tornando limitados. A própria fala dele estava limitada, ele se comunicava através de computadores, de sistemas que captavam é, sensorialmente, inclusive através do movimento dos seus olhos, a, a comunicação, a linguagem que ele gostaria de expressar. E mesmo com todas essas limitações, ele demonstrou muito claramente a capacidade de superação e a possibilidade de produzir, e produzir ciência e fazer com que a humanidade, é, tal qual no mito da caverna de Platão, saia da caverna e ganhe o mundo exterior, ganhe as luzes, conheça a verdade, porque já dizia Jesus Cristo: conhecereis a verdade. E a verdade vos libertará. E na ciência, na informação, no conhecimento, reside a verdade. Então fica aqui o nosso voto de pesar, voto de pesar de toda a Câmara Municipal de João Pessoa, em razão do falecimento do Stephen Hawking na manhã de hoje. É, ao mesmo tempo, a Câmara também aprovou na manhã de hoje, e aí é um segundo tema do nosso, da nossa fala, uma nova data. De receber um presidenciável na casa. Então, gostaria de parabenizar toda a mesa diretora e a integro muito honrosamente na condição de primeiro vice-presidente, pela iniciativa de permitir ao povo paraibano e peçoense conhecer mais de perto as ideias, as propostas dos presidenciáveis. Então, no dia 19 de março, Primeira data é, mais próxima confirmada, o João Goulart Filho estará aqui. É, ele que é candidato a presidente da República, pré-candidato pelo PPL, às 9h30 da manhã, segunda-feira. E no dia 27 de março, será a vez do pré-candidato a presidente da República, João Amoedo, do Partido Novo, que também estará. É, Tendo a oportunidade de manifestar as suas ideias. Eu sei da expectativa da mesa diretora de que, ao longo dos próximos meses, os pré-candidatos de todos os partidos políticos que vão lançar presidenciáveis é, tenham a oportunidade, estejam aqui presentes para verbalizar o seu pensamento, a sua visão de Brasil e de futuro do Brasil. E, sem dúvida nenhuma, isso vai enriquecer democraticamente a, a, a nossa cidade de João Pessoa, o nosso estado da Paraíba, porque vai permitir cada vez mais um voto consciente. Então, também o registro da próxima data, 19 de março, já o primeiro presidencial estará aqui na casa Napoleão Laureano. Vereador Léo Bezerra. Senhor presidente, vereadores, apenas para agradecer, senhor presidente. No dia de ontem tivemos a satisfação, vereador Dinho, vereador João dos Santos participou da sessão, vereador Marmute, vereador Marcos Henriques, na sessão da entrega do título de cidadão ao doutor Glauberto Bezerra, senhor presidente. Que na oportunidade foi uma sessão, seu João, é, vereador João, solicitada por, pelo nosso mandato, mas que virou um verdadeiro debate, senhor presidente. Nós fizemos uma roda de debates entre o advogado Odon, a secretária Kessy do PROCON Estadual. Convidamos o PROCON Municipal, mas, infelizmente, não compareceu, mandou sua justificativa. Gostaríamos muito que tivesse participado para dialogar, porque, na verdade, seu presidente, essa semana, o dia 15 de março, é o Dia Internacional do Consumidor. E nada mais justo do que foi o gesto dessa casa. Vossa Excelência pegou uma sessão do vereador Léo Bezerra e transformou-a numa sessão para a casa. Num amplo debate, o vereador Marcos Henrique pôde participar. Conversamos, dialogamos, passamos duas horas e meia, quase três horas, debatendo sobre o consumidor e foi um grande avanço para essa casa. Mas no dia de hoje também, senhor presidente. Vossa Excelência sabe que subi a tribuna e gosto de fiscalizar e gosto de cobrar. E eu fiz uma ponderação à bancada de situação para saber o, o, a obra da Beira Rio. Aqueles intertravados, vereador Humberto, que Vossa Excelência tanto me ligava, que a partir, a partir do hospital da Unimed parou o intertravado e ficou o cimento, ficou uma calçada de cimento. E eu gostaria de cobrar mais uma vez a resposta da Prefeitura Municipal de João Pessoa Gostaria de cobrar. A caravana da oposição, vereador Fernando Milanês, visitou a obra da Beira Rio, ali aquela ponte é, da, do final da Beira Rio, que foi entregue na data marcada com a caravana, diga-se de passagem, vereador Eduardo Carneiro. A caravana foi, dialogou, conversou com o secretário e ele confirmou que até o início de março estaria entregando e como foi entregue. Então, são avanços, nós temos que. Infelizmente, teve um atraso de mais de três anos naquela obra, a obra estava é, praticamente parada. Depois que a caravana visitou a obra, acelerou e, no prazo acordado com a caravana, não o que tinha na placa, mas o acordado com a caravana foi entregue e quem ganha é a população de João Pessoa. Então, vamos continuar pedindo esclarecimentos, vamos continuar cobrando, fiscalizando, para isso que a bancada de oposição foi eleita e é isso que nós vamos continuar fazendo. Estamos a bancada de oposição, conversou no dia de ontem, dialogou, estamos com novos caminhos para a caravana. Gostaria, vereador líder Fernando Milanês, de interar a, no, a nossa fala no final do ano passado, para que possamos fazer uma caravana conjunta: bancada de oposição, bancada de situação, Vossa Excelência, com sua bancada escolhendo quatro PSFs, a nossa bancada escolhendo quatro PSFs. Para que, seu presidente, nós possamos trazer melhorias para a população de João Pessoa. Tenho certeza que essa é a intenção da bancada de situação, que essa é a intenção da bancada de oposição e novos caminhos vão ser traçados, tenho certeza, na nossa liderança, vereador Fernando Milanese. Vamos cobrar, vamos cobrar muito e vamos continuar cobrando nossos relatórios. E são essas as minhas palavras no dia de hoje, senhor presidente. Agradecer desde já, na reunião de ontem que tivemos, na segunda-feira tivemos o colegiado de líderes. Ontem tivemos uma reunião, pudemos debater por quase três horas e saímos num denominador comum, num reconhecimento da Prefeitura Municipal de João Pessoa, reconhecendo a falha na Lua do final do ano, uma cobrança do vereador Léo Bezerra, de toda a bancada de oposição, e hoje quem ganha, quem sai ganhando, e eu tenho certeza, como o vereador Dinho mesmo falou, a melhoria para a população. Nós queremos o orçamento travado. Pelo contrário, nós queremos obras, nós queremos ações e foi isso que eu sempre permaneci cobrando. É isso que a bancada vai continuar cobrando. Então são essas minhas palavras no dia de hoje, senhor presidente, e agradeço desde já a compreensão. Uma palavra ao vereador Humberto. Senhor presidente, senhores, senhoras vereadores, vereadoras. Senhor presidente, na semana passada apresentei dois requerimentos. Uma a Secretaria de Infraestrutura e outra a Secretaria de Planejamento. E ouvi atentamente o vereador Léo Bezerra, desta tribuna, fazer também esta cobrança. E refez hoje, e eu quero acrescentar mais algo, vereador Fernando Milanes, Vossa Excelência, que é o líder da bancada, e eu observei atentamente detalhes e quero parabenizar até aquela primeira parte. Cal, da calçada da, da, da Beira Rio, da José de Almeida, onde vem bem bonito. Mas, vereador Léo Bezerra, vereador Dinho, o que chama atenção, e aí eu peço muita atenção e eu quero essa resposta, eu quero que seja dada essa resposta, se possível, pelo líder do governo na próxima sessão, é que aquela parte que vem bonitinha com os tijolos, vereador Léo Bezerra, o travado só vai até o hospital da Unimed. Só vai até a área elitizada. Quando chega nas mediações da comunidade Padre do Bandeira, da comunidade do Miramar, pa, da São Rafael, passa a ser de cimento grosso. Os tijolos apa, desaparecem. E eu não entendo se o pobre, se as pessoas mais humildes também não merecem o respeito de ter uma calçada, a exemplo que tem. Que vem do começo até coincidentemente, quando começa nas pessoas mais humildes, nas comunidades mais humildes, desaparecem os tijolos, acabaram. Não sei qual o motivo, mas o projeto só foi feito. Espero eu que não continue quando iniciar o vereador Eduardo Carneiro, quando chegar nas proximidades da praia de Cabo Branco volte a colocar no mesmo padrão que se colocou até o hospital da Unimed. Acho, porque as comunidades mais humildes não tem direito. Prefeito, Vossa Excelência governa para todos. Não se pode ter privilégios. Isso, companheiro. Então, nós queremos respeito. E aí, faço aqui esse pedido, que não é para. Resistir, digo sempre, vereador Léo Bezerra. Não quero que tenha consideração a mim nem a bancada da oposição. Mas tem que se ter respeito, vereador Chico. É a cidade de João Pessoa. É todos aqueles que vivem esta cidade. Quero trazer também uma outra coisa que me intrigou no dia de ontem: a nossa assessoria ligou para a Secretaria de Planejamento. Para saber sob nome de rua que nós aprovamos nessa casa e pasmem, vereador Carlão, a partir deste ano aquelas pessoas ou aquelas ruas que vossas excelências aprovam aqui nesta casa têm que seguir agora com o ofício do nosso gabinete dizendo que quem é que eu fui o autor do projeto de lei que dá nome à rua. Pra quê? Para quê? Aí me dá, me dá a oportunidade de pensar. Para quê? Pra, para que na hora que for a indicação, uma aprovação de um vereador da oposição, e aí vamos fazer agora a seleção. Os melhores lugares vão ficar para os projetos. Me dá esse direito de pensar nisso. Porque nenhuma nem lei, projeto de lei que aqui é aprovado, se você for, for mandar para. Precisa dizer que foi de minha autoria? Por que nome de rua precisa? Para fazer a escolha? Olha, se for do vereador tal, que é da base de situação, tem um local privilegiado. Se for da oposição, tem outro. Não estou dizendo que isso acontece, vereador João dos Santos. Mas nos dá este direito de pensar. Qual o interesse em saber quem foi o autor da rua? Não entendi. Mas espero que se tenha, vereador Fernando Milanês, uma justificativa aplausiva uma algo que nos convença da importância de dizer que a rua, como aprovei aqui, com o nome do meu irmão, tenha que dizer que a autoria foi minha. Que diferença faz? Qual a importância? Vereador Chico do Sindicato, tem que mandar do meu gabinete a pessoa ao familiar. Olha, o projeto de rua Fulano foi de minha autoria. Vai estar na placa? para. Vai estar na placa dizendo, por exemplo, Rua Professor Luiz Renato de Araújo Pontes, que foi meu irmão. Embaixo vai dizer lei número tal da autoria do vereador Huberto Pontes. É para isso? Vereador Chico, Vossa Excelência que fala que tem essa penetração junto ao governo, traga se para nós essas duas respostas na próxima reunião. Sessão. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra é a do Eduardo Carneiro. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bom dia a todos, a todas, vereadores, todos que nos acompanham aqui nas galerias, acompanham através da TV Câmara. Eu gostaria de colaborar com o debate, vereador Humberto. Vossa excelência tem toda razão. Já tinha sido cobrado por alguns moradores daquela região da beira-rio, onde realmente existe uma diferenciação, vereador Léo Bezerra, sobre o tipo de pavimentação das calçadas até um certo limite, que justamente é mais naquela parte até, eu acho que acredita até o Hospital da Unimed. Depois do Hospital da Unimed, realmente existe é uma diferenciação da pavimentação e se trata de, um, de um, apenas um, um piso de cimento. Né? Isso eu acho que deveria seguir um padrão, e aí a gente pede, inclusive, ao vereador Milanês, que traga alguma, alguma explicação pelo motivo daquela diferenciação, da pavimentação daquela área levantada pelo vereador Humberto, que realmente eu também já fui cobrado por, por alguns moradores e alguns comerciantes daquela área mais de baixo, após o hospital da Unimed. Mas, senhor presidente, eu trago hoje. Com muita alegria, é, o tema de três projetos nossos que viraram lei. Né? Vários projetos que nós apresentamos no ano de 2017, e três deles, vereador Léo Bezerra, voltados para a área de saúde, e aí, nossa caravana da oposição, ela identificou no ano de 2017 que um dos maiores problemas e uma das maiores reclamações que nós recebíamos era justamente a questão da saúde do município de João Pessoa. Então nós precisamos ter cada vez mais atenção à saúde. Nós recebíamos reclamações em relação aos PSFs, em relação ao falta de médico. E nós precisamos estar sempre atentos e trazer esse debate aqui para a Câmara, isso independe de ser oposição ou situação. Nossa caravana ela sempre colocou a responsabilidade que tem de estar discutindo os temas que a população nos cobra e que são os temas importantes dessa casa. Então eu gostaria de destacar três projetos que viraram lei e aí vou também colocar para que a população saiba desses três projetos. Um se trata da lei número 1892 de 4 de dezembro de 2017, que dispõe sobre a disponibilização de profissional capacitado para atender vítimas de violência doméstica e sexual e ou sexual na rede de ambulatórios, pós de saúde municipal e da outra providência, outras providências. Então, esse é um projeto que nós apresentamos virou lei é a lei número 1892 de 2017. Outro projeto importante, doutor Luiz Flávio. Que é médica da área de saúde, vereador doutor Luiz Flávio, ele estabelece a possibilidade de agendamento por meio telefônico de consultas para pacientes, idosos e para pessoas com deficiências, já cadastradas nas unidades de saúde do município de João Pessoa e da outras providências. Então, vereador Léo Bezerra, hoje o cidadão pessoense, ele que seja idoso ou que ele tenha, ele tenha alguma deficiência física que seja cadastrado naquele PSF, ele poderá fazer seu agendamento por meio telefônico. Para não ficar nos PSFs aguardando por várias e várias horas, visto que ele tem realmente uma necessidade de um atendimento mais rápido. Então, esse projeto, sem dúvida nenhuma, é um projeto importante para a cidade de João Pessoa e vai beneficiar, sem dúvida nenhuma, um segmento importante da nossa população. Um outro projeto também que virou lei é a lei número 13.488, de outubro de 2017. Que dispõe sobre a, a possibilidade da rede pública de saúde afixar em lugar visível a lista de profissionais que exercem atividades nos psf UPAs, hospitais e toda a rede municipal de saúde. Então, de suma importância também, porque nós recebemos também várias reclamações da população de que existe um médico, mas que o médico não está lá. Então, é importante que a população saiba qual o médico que está atendendo, qual o enfermeiro, qual o dentista. Então, é fundamental esse projeto também. Que também virou lei, para a nossa alegria, a nossa produtividade no ano de 2017, ela vem trazendo vários frutos importantes para, para a nossa população. Muitas vezes o cidadão não entende, e aí quem está em casa sabe o que eu estou dizendo, que a uma boa produtividade de um vereador, ela não vai funcionar na ponta, ela vai funcionar assim. E para mim é de, de, de bastante alegria poder ter. É, a noção de que um, uma pessoa com deficiência, com uma pessoa idosa, ele poderá, por exemplo, vereador João dos Santos, fazer o seu, seu, a marcar o seu atendimento, marcar a sua consulta por meio do telefone, sem precisar ficar, ficar em longas filas esperando esse atendimento. Portanto é, eu fico bastante feliz. Esses são apenas três projetos da área de saúde que foram aprovados, dentro de vários outros que nós apresentamos em 2017 e que também viraram lei. Portanto, era isso que eu queria comunicar à população de João Pessoa. Muito obrigado e um bom dia a todos. Com a palavra, vereador Marcos Henrique. Com a palavra, vereador Fernando Milanese. Presidente João dos Santos. Eu queria aqui prestar alguns esclarecimentos ao vereador Humberto Pontes. Eu queria começar aqui fazendo uma trajetória, um perfil de quem é o prefeito Luciano Cartaxo. Ele não é um prefeito que faz obra para rico ou para pobre. Ele é um prefeito que faz obra para a cidade de João Pessoa, para a sociedade, vereador Eduardo Carneiro como um todo. Ele abriu uma escola bilíngue na entrada da comunidade bola na rede. Não é porque era na praia, não, era porque enxergava que ali era o lugar que mais precisava ter a primeira escola bilíngue de João Pessoa e do Nordeste, vereador João dos Santos. É esse mesmo prefeito que já entregou 6.600 casas às pessoas mais carentes da cidade de João Pessoa. Foi esse mesmo prefeito, vereador Eduardo, que mesmo diante de protestos, reurbanizar o São José, permanecendo com os moradores no São José, aonde muitos queriam que tirassem da São José para outros lugares. A obra da Beira Rio, eu fico extremamente feliz, vereador Humberto Pontes, que a gente não tenha muito o que discutir sobre a obra. Eu acho que a obra é uma obra que a gente tem que parabenizar. Porque não é o vereador Milanês ou o vereador Eduardo ou o vereador João dos Santos ou o vereador Dinho que diz isso, não, é toda a sociedade. E o projeto que está sendo executado na Beira Rio é um projeto que foi licitado para ser daquela mesma forma. E aí eu posso afirmar aqui a Vossas Excelências, tanto o vereador Eduardo como o vereador Humberto, que o intertravado vai até o começo do hospital da Unimed e até o final. Até a praia, vereador Humberto, será utilizado outro modelo de, de calçada que está já sendo colocado nos demais lugares. E aí foi um projeto licitado e está sendo hipocilitre executado. E vai até a praia com o mesmo, com o mesmo tipo de material que está sendo utilizado depois da Unimed até o final. Esse, na verdade, vereador Humberto, é o perfil de nossa administração. É governar para todos, sim. É governar sem diferenciação de classe social e fazendo da política a política macro e não a política pequena. Essa vai ser a forma de condução do governo até os seus últimos dias, como terá, será também a forma de nossa bancada se posicionar aqui dialogando procurando informações, colaborando, contra-argumentando quando necessário, como dessa, dessa forma agora. Como também me preocupou muito outra informação que vossa excelência trouxe, e eu espero que fique no achismo, até porque quando vossa excelência trouxe aqui hoje eu, eu acho, tive uma informação que disseram que teria aqui um ofício. Essa casa é um poder e uma aprovação de uma lei instituindo o um nome de rua ela não é do vereador Humberto ou do vereador Milanês, é da casa. É da Câmara. E aí, se tiver qualquer tipo de modificação, que se mande por escrito, porque a casa. Primeira certeza que eu tenho: pouco importa se o nome da rua foi do vereador Humberto ou do vereador Milanês. Eu tenho a convicção que o governo, que está nos dias atuais, ele não faz esse tipo de diferenciação. Eu tenho essa convicção e essa certeza. E se porventura. Existir fatos como esse, pode trazer por escrito para que a gente tome as providências necessárias. Então, fique esclarecido, a Beira-Rio, e eu espero que próxima semana, quando o senhor, Vossa Excelência utilizar novamente o microfone, já seja para elogiar uma das avenidas mais bonitas que está ficando em nossa cidade, que é a Beira-Rio. Ah. Ah. Passando para o grande expediente, próximo orador inscrito, vereador Humberto Pontes, que dispõe de seu tempo regimental. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, olha, escuto até preocupado, Vossa Excelência, vereador Fernando Blanês, então. A prefeitura está fazendo o trabalho depois o retrabalho e o gasto de material. Porque a calçada, à medida que vai sendo feito, vai utilizando material. Até então vinha naquele modelo. E vossa excelência nos afirma neste momento, após o contato que vossa excelência fez com os órgãos da prefeitura que vai usar o mesmo padrão vossa excelência acabou de dizer que vai ser do jeito que vai começou ou vai terminar. É, libera o microfone para ele. É, libera o microfone para ele, eu dou só a parte. Só para esclarecer. Dou só, a parte, dou a parte. Só para esclarecer. Só para eu fazer a esclarecer. Parte. O vereador Beto, lhe Fernando, agradecendo logo. A gente tá, o que eu falei aqui, reafirmei, que o projeto licitado é que terra-travado vai até a Unimed, da Unimed em diante será o concreto, até a praia. São dois modelos de piso que vai ser utilizado em toda a avenida. É esse esclarecimento que eu estou fazendo. Pois é, então vai ser do jeito que está lá, com cimento grosso. Ou, após a nós, da oposição, identificarmos. O que talvez fosse passado de forma despercebida, se Vossa Excelência, vereador dizer não tivesse chamado, quem sabe será feito um aditivo para que não trate, que não seja feito de forma sem planejamento, que eu não entendo, não entendo, eu nem sou arquiteto e parabenizar, está ficando bonito mesmo, estava, mas agora virou. Um negócio bem complicado que não dá para entender como é que se inicia um projeto de uma forma que vem até bonito, está bonito, tem que reconhecer, e depois, não sei se falta dinheiro ou se a empresa né, que constrói os blocos não faz mais, mas muda a paisagem, muda a arquitetura de uma coisa que estava ficando tão bonito realmente. Mas muda completamente, não dá. Vereador Fernando Milanês, eu sei, eu sei o esforço, eu, eu quero elogiar Vossa Excelência, de tentar justificar algo que fica difícil de entendermos. Fica difícil vermos a paisagem que se projeta. Eu acho, inclusive, vereador Leobo dizer que, que, que o arquiteto que fez deve estar até Constrangido. constrangido de ver uma, uma obra que começou tão bonita e vai terminar e coincidentemente inicia esta mudança aonde quem mais utiliza é a comunidade menos favorecida. E digo isso porque é meu caminho, porque eu moro no bairro da Torre, porque vi e me senti agredido. Quando vejo que quando chega naquela região se muda completamente e o vereador Fernando Milanês Vem dizer que é o um projeto. Então me perdoe quem elaborou o projeto. Se até ali, vereadora Sandra, Marrocos, vem naquela beleza. E aí, a partir dali, vem no Cimento Grosso. A partir da comunidade. São Rafael. São, não, da comunidade Padre do Bandeira, Sim. coincidentemente. E é aí. Onde é onde é... Se o projeto, se este foi o planejamento. É até de se chorar. É uma lástima. É uma falta de planejamento? Ou sei lá o quê? Mas, vereador Fernando Moleis, eu confio que Vossa Excelência amanhã vai chegar e dizer, olha, realmente vocês tinham razão. Vai ser feito aditivo. E vamos dar continuidade àquela beleza em que eu vou aplaudir. Porque está bonito mesmo. Uma parte, mas se mudar, agride. Agride, vereadora Sandra Marrocos. Eu concedo uma parte ao vereador Léo Bezerro, meu líder. É, vereador Humberto Pontes, obrigado pela parte. Vereador Marcos Henrique, vereador Fernando Milanês. E eu fico um pouco assustado com o que eu escutei hoje aqui. Então vamos ter que dar meias palmas no caso. Porque o que eu esperava, imagine, vereador Fernando Milanês, se a Avenida Paulista, tão conhecida no nosso, no nosso Brasil, e em São Paulo, se a Avenida Paulista fosse feita só até a metade. Qual o motivo do projeto só abraçar metade da beira-rio? Aonde desagua a beira-rio numa obra grandiosa, que o prefeito trata como grandiosa, que é a ponte da beira-rio. Por que não dá essa continuidade, vereador Fernando Milanesi? Eu lhe peço, e eu estou aqui, a bancada de oposição, vereadora Sandra, vereador é, Marcos Henriques, vereador Humberto, eu venho aqui lhe pedir, vereador Fernando Milanesi, que encaminhe ao prefeito essa solicitação. Uma solicitação da bancada de oposição, e tenho certeza que é a vontade da bancada da, bancada da situação também, de tentar levar o intertravado até o final. Até o final. Por que não, vereador Marcos Henriques? Por que não atender toda a extensão da beira-rio? E eu acho que eu não quero aqui dar meias palmas. Eu gostaria e quero aplaudir. Ficou bonita, ficou bonito. Estava um pouco sem acessibilidade. Tenho que dar o testemunho aqui que o vereador Tibério foi lá, cobrou, a prefeitura atendeu e abriu os caminhos da acessibilidade, vereador Fernando Milanês. Nós queremos reconhecer. Eu quero reconhecer. Confesso a Vossa excelência, vereador Humberto, que a sua preocupação e a minha preocupação, nós que nos falamos e nos falamos muito pelo telefone, pelo aplicativo do WhatsApp, é, é, V. Já me cobrava. Desde, desde quando se arrancou o intertravado da frente do Banco do Brasil, vereador Fernando Milanês, que o intertravado do Banco do Brasil era mais alto e melhor, de melhor qualidade do que o colocado pela Prefeitura, mas não fizemos birra. Não viemos aqui a público externar essa, essa solicitação, vereador Humberto. Eu tenho que fazer esse testemunho de Vossa Excelência. porque Para harmonizar, para ficar bonito, para ficar padronizado. E o que nós queremos, vereador Marcos Henriques, agora, vereadora Sandra? Uma proposta da bancada de situação com a bancada de oposição. Uma solicitação para que esses intertravados sejam continuados até o final da Beira Rio. E é de bom e alto e bom som, vereador Humberto Pontes. Eu fiz o pronunciamento na semana passada, Vossa Excelência faz hoje. O vereador Eduardo Carneiro também pode ter, ter, é, foi procurado por algumas pessoas e nós queremos isso. Vamos dar as mãos? Então não vamos criticar. Vamos fazer o seguinte: vamos dar a oportunidade, vereador Humberto, de darmos as mãos e conseguimos, pela Câmara. A continuidade dos intertravados. Parabéns, vereador Humberto Pontes, pela forma firme, atuante guerreira que Vossa Excelência faz. A amizade que nós temos e construímos nessa casa é um prazer vê-la aí cobrando na tribuna. Não fazemos para deixar provado a toda a população de João Pessoa. A bancada de oposição não faz cobranças por fazer. Vocês prestem bem atenção. Estamos criticando, mas estamos já querendo uma solução. E estamos dando a oportunidade da Prefeitura resolver o problema, não é, vereador Humberto? Oh, é isso que nós queremos e eu agradeço a sua parte. Obrigado, vereador Léo. E escuto com muita... Só para a vereadora Sandra Marrocos. Uma palavra vereadora Sandra Marrocos. Primeiro assim, a felicidade de ver a desenvoltura e o crescimento político do vereador Humberto né, é, é notório. É né, um vereador de primeiro mandato que sempre esteve fazendo o seu trabalho nos bastidores, com muita eficácia no seu fazer profissional e que tem demonstrado que faz bem a cidade de João Pessoa, né? Parabéns, Humberto. E segundo, Milanês, vamos racionalizar. O senhor está aí no telefone, mas está me ouvindo. Vamos racionalizar aquilo que eu falei, vereador, doutor Luiz Flávio, no início. No início da fala, hoje... O prefeito Luciano encaminhou para esta casa uma correção de algo que a oposição chamou a atenção no do ano passado, que não foi feita. O vereador Humberto, com muita propriedade, está chamando a atenção para algo que não condiz na forma que vinha sendo pensada a reforma da Beira Rio, que eu acho que está ficando fantástica. Agora, não pode. Chegar na Unimed e mudar o asfaltamento e de forma assim, eu não quero pensar que seja por isso, justamente quando passa na parte da comunidade São Rafael. Não é por isso, não é. Então, eu acho que, Humberto, sua fala é incisiva, sua fala é firme, mas, acima de tudo, uma fala propositiva. O que você está fazendo aqui, com muito respeito, é uma avaliação crítica de uma obra que tem sido bem feita pela gestão municipal, mas que de repente aconteceu algo que desintonizou. Então, parabéns, conto com o meu apoio, e vereador milanês, enquanto líder da situação, eu acho que a, o que o senhor deveria fazer agora era catar dialogar com a prefeitura e, e trazer as respostas. O senhor não vai conseguir dar agora, porque o senhor não para concluir. O senhor não Conclua, é vereadora. o O senhor não é o técnico responsável pela obra. O senhor não é. O senhor não vai ter os argumentos pelo menos de forma mais precisa para se mas... colocar agora. Eu acho que o que o senhor poderia fazer é um conselho. Aceito se quiser, é pegar o que Humberto traz e dizer, gratidão, vereador, vou levar para a gestão e vamos trazer a resposta do porquê está acontecendo. Obrigado. Parabéns, viu, Humberto? Se garante, geral. Conclua, vereador. Senhor presidente, é, se Vossa Excelência permitir, gostaria de ouvir ainda o vereador Marcos Henriques e o líder, o vereador Fernando Milanês. Se for. Permitido, Vossa Excelência. Com a palavra, vereador Marcos Henrique. Não, eu queria, ao mesmo tempo, que parabenizo o vereador Humberto por trazer um tema e a gente percebe o objetivo que é de construção, que é de contribuir. E eu queria colocar um ingrediente que é fruto de uma visita que recebi, Fernando, vereador Fernando Milanês, que, são, que é a questão do impacto ambiental. É, tem um, um grupo que eu também queria ter a oportunidade de dialogar com Vossa Excelência sobre o impacto ambiental dali, que tem tido uma repercussão. E eu, eu queria colocar esse ingrediente, porque a gente está discutindo aqui as obras, a, a questão da Beira Rio, e eu acho que não, poderemos, não podemos deixar de levar em conta um, um tema tão importante que é a questão ambiental. Então, era isso que eu queria colocar. É, eu devo estar recebendo eles essa semana. Queria convidar também o vereador Humberto Pontes, que está preocupado e está pautando essa questão da Beira Rio. E eu me lembro que a, a primeira caravana que nós fizemos foi ali naquelas obras para concluir. Conclua, vereador. A primeira a primeira é, caravana que nós fizemos foi naquela obra e eu também queria registrar Milanês que Ali, a CEINFRA disse que ia entregar em março e entregou em março. Então, eu também queria fazer esse registro porque eu acho isso positivo, certo? Apesar, apesar de nós sabermos que houve um atraso é, exorbitante daquela obra, uma obra que começou igual ao viaduto Eduardo Campos e terminou o viaduto Eduardo Campos terminou primeiro que aquela obra e o viaduto Eduardo Campos. É, um, é uma, uma obra monstruosa. É, mas a gente há de ressaltar é, a, a, proposita, a o comprometimento do secretário da SEINFRA que entregou a obra no prazo que assumiu com a caravana. Então não podemos deixar de registrar isso, Fernando, ao mesmo tempo que eu cobro também, igual ao vereador Humberto Pontes, os desdobramentos para o final dessa obra colocar. É, tal qual o vereador Léo Bezerra também pautou. Com a palavra, vereador Fernando Milanês. Vereador Humberto, só para prestar aqui os esclarecimentos em nome da Prefeitura, a Vossa Excelência, o vereador Léo Bezerra, a vereadora Sandra, ao vereador Marcos Henrique e todos os outros colegas que estão aqui. Eu acabei de conversar com a Prefeitura Municipal através dos secretários de infraestrutura, tanto Cássio como Sachenka. Esse projeto é um projeto oriundo da Secretaria de Mobilidade Urbana. Tá certo. E a justificativa para... que aí é uma justificativa técnica, vereador Humberto, que eu não tenho condições de discutir tecnicamente o assunto. Mas eu acredito que eles têm mais condições de fazer e do que estão fazendo do que eu, pessoalmente. Eles alegam que o intertravado, inclusive, ele é mais barato do que o concreto armado que está sendo utilizado até a orla marítima e que os motivos que fazem ser utilizado o, o concreto armado naquela outra segunda etapa é exatamente pelo solo e pelas condições do terreno até o final, que com o intertravado não teria as condições que um é linear e o outro não é. Eu acredito que cada um de nós aqui que você, vossa excelência como morador, eu como frequentador, sempre de passar para concluir, presidente. Plantula, vereador. Passando ali diariamente, a gente pode saber que é verdade que o solo não é regular na área que está se colocando o concreto armado. Então a justificativa técnica do que foi feito é esse, vereadora Sandra, vereador Humberto, vereador Léo, e esclarecer para que é economicamente o segundo piso do concreto armado, inclusive, chegue a ser mais caro. E que está se fazendo a obra exatamente como se foi licitado inclusive, agradeço aqui o reconhecimento por parte da oposição, tanto do vereador Marcos Henrique, em relação ao prazo assumido pelo vereador Cássio, e a gente sabe, mais do que ninguém, que obra não é matemática exata, bem como também a qualidade da nova Beira Rio que está sendo entregue para a cidade de João Pessoa. O senhor, Vossa Excelência, como morador da região, sabe muito bem que vai ter duas Beira Rio, uma antes e uma depois. Conclua, vereador. Senhor, é, vereadora Assana Marrocos, eu quero agradecer o carinho de Vossa Excelência para o nosso mandato, agradecer as intervenções do vereador Marcos Henrique e dizer, vereador Fernando Milanês, que eu não, não, não desconfio e que eu acredito piamente na informação que Vossa Excelência copiou da Prefeitura. Mas eu faço aqui um apelo a Vossa Excelência. Peça para que os secretários, ou pelo menos ele abra uma exceção, o, vereador, o secretário Cássio, Abra essa exceção e responda esse nosso requerimento com essas justificativas que Vossa Excelência já apresentei o um requerimento. Que ele abra essa exceção, essa exceção e responda a este nosso requerimento com essas informações técnicas para que possamos realmente procurar. Nem eu nem Vossa Excelência temos as condições técnicas de debater essa questão que Vossa Excelência colocou, mas com certeza eu, é, ao receber essas informações técnicas do secretário Castro, irei levar a pessoas que tenham conhecimento e terei, não terei dificuldade, Digo, a vossa excelência como estou dizendo aqui a todos, levarei para aqueles que a conhecem e se realmente Conclua, vereador. E se, e se chegar, se as pessoas que nós vamos que isso é verdade, virei a este mesmo aqui, de confirmar, de dizer: olha, vereador Fernando Milanese, e todos os de uma pessoa, realmente está correto, está aí. Mas até enquanto não tivermos essa resposta, infelizmente, iremos e vamos continuar fazendo essa crítica construtiva. E se caso contrário, venha. A, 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 a informação de que irá continuar o padrão, iremos também parabenizar a prefeitura pela humildade e reconhecer. Muito obrigado, senhor. Lívia. Próximo orador inscrito, vereadora Sandra Marroco Bom dia, né? Novamente. Pega ali, porque, por favor, querido as minhas coisas bom dia né a todas a todos e como os cinco minutos né, que eu tinha no pequeno expediente não deu para falar de dois votos de aplausos, eu vou iniciar a minha fala falando disso. Depois falarei do tema, vereador Marcos Henriques, central desta fala de hoje, que é o suicídio, o aumento de suicídio no país e de forma especial nas mulheres. Nós estamos no março. Mês alusivo ao Dia Internacional da Mulher, e como prometido, tentarei, na maioria das minhas falas, chamar a atenção para a temática das mulheres. Mas eu queria dizer que teve voto de aplauso ao jornal Marcos Henriques. Brasil, de fato Paraíba, uma proposta alternativa de democratização da informação, pensada pelos movimentos sociais, pensada pela Frente Brasil Popular, que vai fazer de forma séria a informação chegar na casa das meninas, na casa das pessoas. De forma séria, porque essa imprensa golpista que entra na casa das pessoas, na minha avaliação, de forma criminosa. Porque, quando se passa para a população deste país que a reforma trabalhista e a reforma previdenciária vai ser boa. É uma inverdade, é um ato criminoso. E o jornal Brasil de Fato está de parabéns e agora ele chega na Paraíba, já está há 15 anos no estado de Pernambuco. E eu queria dizer que o nosso, Jeanette, que o nosso mandato está na elaboração, na edição e estará na distribuição do Brasil de Fato. E um outro, eu chamo a atenção, corujinha. E um outro fato é o voto de aplauso à querida Nena Martins. Nesta mulher jornalista séria, neste mês internacional da mulher. Parabenizar Alex Filho, Alex Costa. Parabenizar a TV Master. Eu acho que a Master tem dado uma grande contribuição para o debate sério, compromissado no estado da Paraíba. Tem aberto espaço para as várias vertentes de pensamento. Parabéns, Alex Filho. Vou fazer, inclusive, um voto de aplauso à TV Master muito em breve. Mas esse é para a querida Nena Martins, que estreou seu programa na Master. Eu estive. Tive a honra de estrear o programa dela juntamente com o vereador Fernando Milanês. Parabéns pela forma aguerrida, séria. Nena é lá de nós, lá do Vale do Pinhacó, lá de Conceição do Pinhacó. E Nena chega a ser vereadora lá na cidade e agora ocupa, Janete, de forma séria, de forma competente, um espaço de poder às mulheres, no final, às mulheres. As mulheres são subrepresentadas em vários espaços. E Nena, para ti, mulher, toda a nossa gratidão, toda a nossa sororidade e todo o compromisso das mulheres. Eu darei os apartes no final. Agora eu quero falar da fala central, que me emociona. Me emociona porque a vida das mulheres para mim é muito preciosa. Nenhuma a menos. Todas vivas. E nesta semana tivemos um a menos. Um a menos não vítima do feminicídio, Janete. E a gente tem que se aperceber que mulheres estão morrendo vítima do feminicídio e mulheres estão morrendo vítima do suicídio. Suicídio. Nós precisamos discutir suicídio de forma séria. Tem um grupo. Aqui nesta cidade que já me convidou, professora Neucinda, estou à disposição do grupo para discutir a prevenção ao suicídio, mas não dizendo que baleia azul existe. Nós não podemos visibilizar ferramentas de suicídio para adolescente e criança. A gente precisa chamar vereador Humberto, vereador Léo Bezerra, vereador Corujinha, vereador João dos Santos um debate sério. A juventude está morrendo de suicídio e as mulheres estão morrendo de suicídio. Ana Helena, minha querida, que a luz te acompanhe, que o espaço divino te receba em festa. E que você seja muito cuidada pelos anjos de luz. Porque Ana Helena era uma mulher que era advogada e arquiteta. Ela tinha duas formações. Ela tinha 35 anos. Ela era mãe de dois filhos: um de sete e um de 10. Eu sou mãe de três filhos. Não, sou mãe de dois filhos e de uma filha. Fazendo a correção de gênero na hora. E eu imagino. O grau de vulnerabilidade que Ana Helena estava para não conseguir visualizar a necessidade dessas duas crianças na sua passagem por esse momento terreno. Quero mandar o meu amor, o meu carinho, o amor e o carinho de todo o movimento de mulher organizado da Paraíba para os familiares. De Ana Helena, de forma especial para sua mãe. E queria dizer que Ana Helena, ela é vítima, sim. A maioria das mulheres que cometem suicídio neste país são, está relacionada à violência doméstica, sexual, que ela é silenciosa. Ela é silenciosa, minha gente. Não é fácil uma mulher. Romper o ciclo da violência para fazer uma denúncia, apesar das ferramentas que nós já conquistamos: delegacia, centro de referência, secretaria de mulheres, mas não é fácil. Queria dizer que parte desse suicídio está relacionado à violência intrafamiliar e à violência doméstica. Não é do nada. As mulheres estão morrendo de violência, seja por feminicídio, seja por suicídio. Queria dizer para vocês que de 2011 a 2016, dos homicídios acontecidos, 69% de tentativa de homicídios foram feitos por mulheres. Quando você vai de dados para a concretude do suicídio, o homem sobe e sobe na faixa etária da juventude, mas quando você vai Dialogar com os dados da tentativa, as mulheres são 62%. Queria dizer para vocês que em quatro anos, de 2000 e 11, a 2015, vereador Humberto, o senhor que trabalha na segurança, que é operador dessa ferramenta no seu fazer profissional, tivemos um aumento de 12% nos suicídios de mulheres. Isso é grave, isso é sério. Dizer que a Organização Mundial da Saúde, juntamente com o movimento de mulheres organizado e comprometido, tem um compromisso de reduzir até 2020 o quantitativo de violência do suicídio com as mulheres. Mas sabe como é que isso acontece? Isso acontece... Nós assumimos a tripla jornada. Eu chego em casa, eu vou fazer sopa, eu vou lavar louça, eu vou cuidar do meu filho, da minha filha. É Telvina que conhece minha casa e minha rede Lila e sabe exatamente qual é a dinâmica do meu cotidiano pós-câmara. Eu tive a sorte de ter sido... Há mais de 15 anos que Cida está comigo, uma outra mulher trabalhando na minha casa e garantindo que esta mulher seja menos violentada. Mas quando eu falo da violência contra a mulher, eu não posso pegar Sandra como, como exemplo. Eu tenho a tripla jornada, mas tem mulheres que têm muito mais, porque a questão econômica não lhe garante o emprego de uma outra mulher, para que ela tenha condições. E sabe o que é que acontece, vereador Corujinha? Os homens não dividem o trabalho doméstico. Vocês não nos ajudam, não. É sua obrigação. É sua obrigação lavar louça, é sua obrigação fazer comida, é sua obrigação cuidar dos filhos e filhas. Isso não é só nosso. Então, vamos lá, ela assume. Fora isso, ela tem a violência todos os dias. Ela é assediada como uma menina foi na OAB e recebeu a demissão como prêmio. E até hoje eu não vejo a resposta que me foi pedida pela OAB. Quero saber. Teve a demissão. As mulheres são assediadas sexualmente, porque ninguém olha para o decote dos homens, não, mas para os nossos olham todos os dias. Eu saí essa semana eu disse até ouvindo, deixa eu te dizer uma coisa, eu vou botar um decote bem grande, tu vai ver que ninguém nem olha para outra parte, só para o meu decote, só para o meu decote e para o meu. Imagina para o das mulheres. Isso é violência. Os homens se acham no direito Olha, ser assediada é horrível, ser conquistada é lindo, ser cortejada é maravilhoso. A gente tem que aprender a separar isso. Lógico que a gente gosta de ser cortejada, mas quando alguém nos corteja, numa primeira vez, ela percebe se a gente está dando o feedback ou não. Se passar disso é assédio. As mulheres sofrem violência todos os dias. Para concluir, para ouvir. Vossa Senhora é... tem cinco minutos para o zapato. Arrasou. Pois eu quero ouvir o vereador Marcos Henrique, que me pediu um apato no início. Com a palavra, vereador Marcos Henrique. <laughs> antes, antes, porém, eu queria é, corroborar com a vereadora Sandra e falar um pouco sobre o tema da mulher que a vereadora traz com tanta propriedade. E eu, que tenho participado de diversas atividades. Eu vejo o empenho que a vereadora Sandra trata a questão da mulher. E o esforço que ela faz para que esse tema seja levado com seriedade e não como, como brincadeira. E é impressionante como ainda existe preconceito que leva as mulheres a, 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 tanta, a, a tanta coisa negativa como o suicídio, como é, o feminicídio. O preconceito ele é uma, ele é terrível. Eu queria nada além de, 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 de concordar e corroborar e parabenizar a vereadora Sandra, que mais um pouco antes falou sobre a questão do jornal Contraponto, que é um jornal que vai transmitir aquilo, uma outra linha de pensamento que não Pode concluir, vereador. Uma outra linha de pensamento que não é essa da grande mídia, essa que passa, essa que dá o golpe, essa que induz, essa indução criminosa que está sendo praticada no nosso país, ela se dá porque não se tem um contraponto, né? E esse contraponto ele vem através da grande, da, de, de parte da mídia que nasce. Nesse caso, pequenininha, mas que pode ser muito grande. O jornal é, Fato Brasil de Fato chega e chega com muita força né, para a nossa felicidade. E, por fim, eu queria também é, assinar embaixo sobre toda a, tudo aquilo que a companheira e vereadora Sandra Marrocos falou sobre Nena Martins. Foi na inauguração e hoje eu vou ter o prazer de ir, que é o dia do aniversário dela. Né? E eu queria. Parabenizar a jornalista Nena Martins pelo seu aniversário. Queria dar aí um voto de aplauso a ela. Escrever um voto de aplauso à a, a vereadora, a, a jornalista Nena Martins, né, que, abre, que é, contempla a Conclua, vereador, pode concluir. Ela que vem a, a, a compor essa equipe da TV Master que vem a. Prestar um grande serviço à população da, do nosso Estado, trazendo um debate de qualidade, um debate político que tem sido tão reconhecido né, na, na, nos meios e que forma né, opinião. Então, parabéns, vereadora Sandra Marrocos, por todos esses temas que a senhora traz e tem o meu total apoio e a minha admiração. A palavra, vereador Humberto Ponta. Oi, vereadora Sandra, eu quero parabenizá-la, né? Seria até desnecessário pelo trabalho que Vossa Excelência faz em defesa da mulher, Vossa Excelência que é mãe, Vossa Excelência que é mulher, Vossa Excelência que é uma profissional, Vossa Excelência que tem tripla jornada, como falou, e, e como é difícil, né? E, e a gente até fala entre que os homens não têm essa capacidade que tem a mulher. Mas nós temos que ter a responsabilidade, que falou Vossa Excelência, de saber que nós somos, quando estamos num casal, nós temos a mesma obrigação, a obrigação dos afazeres domésticos, de colaborar, porque a família não é feita só pela mulher, mas pelo casal. Mas eu me preocupo, Vossa Excelência falava há pouco que hoje também teve o suicídio de uma outra mulher, verdade, você falou? Houve um outro suicídio. Ah, tá. Então, eu toco nesse assunto porque existe uma pesquisa aí, e a gente sempre tem discutido, que não se deve divulgar esses suicídios, vereadora Sandra, porque estimula. Há, uma, um, há já estudos onde mostra que quando se tem um suicídio, se tem dois ou três seguidos. Então, me preocupa muito essa exposição em relação a isso. Mas. Só... Pode concluir, vereador. Quero dizer a Vossa Excelência que sou admirador do vosso trabalho. E a senhora, é aquele negócio. Água né, mole em pedra dura, tanto bato que fura. E um dia Vossa Excelência vai chegar e parabenizar a, a todos nós homens por ter captado a mensagem que Vossa Excelência tem trazido e traz em toda a sua vida pública. Eu já lhe parabenizo, Humberto, a você. Estou encaminhando o um voto de aplauso, assessoria aí da querida Nena, pelo vereador é, Marcos Henriques. quem quiser subscrever, está aqui. E eu queria encerrar a minha fala dizendo, vamos de fato contribuir, como faz tão bem o doutor Márcio. Doutor Márcio... Que é promotor de justiça, estou chamando ele aqui sem querer. Márcio Gundim, que fez com muita maestria os juros dos assassinos de Viviane. Um verdadeiro aliado na luta pela vida das mulheres. Doutor Márcio Gundim, para o Senhor, toda a nossa gratidão. E eu queria dizer que ele me mandou uma mensagem hoje. Avisando, e aí, o movimento de mulheres, as mulheres de Campina Grande, nós teremos hoje um juro de feminicídio, tentativa contra a vítima Jéssica Gomes da Silva, de 26 anos, em abril de 2017. E a vítima está a favor do acusado, ou seja, ele tentou matá-la. Para você ver como é difícil. E eu queria pedir, solicitar ao movimento de mulheres. Conclua vereadora. De Campina Grande, que fique atento, né? Esteja lá apoiando esse promotor que é fantástico. Doutor Márcio Gondim, o senhor de fato é um verdadeiro aliado das mulheres e luta para que se tenha a vida das mulheres. Então, vou encerrar minha fala agradecendo a todos os vereadores que ficaram comigo aqui e dizer que é. Água mola em pedra dura. Todos os dias da minha vida, eu falarei do empoderamento e do fortalecimento da cidadania das mulheres. Porque quando a mulher é cuidada, toda a família é cuidada. Gratidão. Próximo orador, escrito, vereador <laughs> Belbizirro. Vereador, eu sou celular, eu Um negócio no Pilato. Senhor Presidente, telespectadores da TV Câmara, galeria que aqui nos assiste até esse exato momento, vereador João dos Santos, vereador Humberto. O que me traz na tribuna do, no dia de hoje, vereador Humberto Pontes, foi a audiência que nós fizemos ontem para debater o Dia Internacional do Consumidor, vereador João dos Santos, que teve a presença de Vossa Excelência. Participou da abertura, ficou até o âmbito dos debates e pôde ver a importância do Código de Defesa do Consumidor para a nossa sociedade. Agradecer em especial também, Dr João, ao presidente Marcos Vinícius, que transformou uma sessão em um verdadeiro debate. Abriu para a população de João Pessoa, fez convite a toda a sociedade de João Pessoa, meu amigo Ecliton. Que aqui nos, nos, nos assiste no dia de hoje. E fomos, convidamos diversas autoridades. Convidamos o PROCON estadual, o PROCON municipal, advogados, promotores, Ministério Público, Tribunal de Contas. Mas sentimos a falta, vereador João dos Santos, do PROCON municipal. Eu que queria debater a política pública. Aqui no município de João Pessoa, o Dia Internacional do Consumidor, saber quais os avanços de tal secretaria. E eu gostaria que a, e queria que o secretário, o secretário o vereador Elton Renner, tivesse encaminhado pelo menos alguma pessoa representando aquela parte. Mas não deixamos de fazer, vereador João dos Santos, cobramos. Reivindicamos, a população pôde falar, os vereadores que lá estavam puderam falar e foi uma sessão muito bonita, doutor João, que terminou com a entrega do título de cidadão pessoense, meu amigo Marcos Henriques, ao doutor Glauberto Bezerra. Um título que foi dado vereador João dos Santos, não sei se vossa excelência estava nessa casa, em 1996. Quando então, o então deputado Hervásio Bezerra tinha uma cadeira nessa casa e, naquela época, concedeu tal honraria, a honraria de cidadão de título de cidadão pessoense ao doutor Glauberto Bezerra. Mais do que merecida já à época, nós fizemos a entrega ontem, vereador Marcos Henriques, eu pontuar que Vossa Excelência participou, debateu e pôde argumentar, fazer indagações aos secretários. A satisfação que tive, vereador João dos Santos, eu, que tinha pouco mais a época de sete anos, seis anos de idade, e pude, aos 34, <laughs> entregar tal honraria ao Dr. Glauberto Bezerra, dizer da satisfação, do carinho, ele praticamente me viu crescer, as bandeiras de luta, tanto dele, quanto como do meu tio, o advogado Aldon Bezerra. Defendendo o Código de Defesa do Consumidor e pudemos, vereador Marcos Henrique, ter uma verdadeira aula. Tivemos uma aula de direito do consumidor que foi transmitida pela TV Câmara, que foi transmitida pelo YouTube, pelo YouTube no canal da TV Câmara. Foi um dia de festa, um dia de alegria, um dia que a população pode comemorar o dia 15 de março, que será o Dia Internacional do Consumidor. Então, o vereador Humberto Pontes, dizer da satisfação de compor a cadeira da oposição, de compor, de ter elegido essa mesa diretora, doutor João, vereador João dos Santos, que, por unanimidade, foi aprovada nessa casa a sessão, o vereador Marcos Henriques, que deixou de ser minha e virou de todos os vereadores, e poder participar daquele amplo. E maravilhoso debate. Parabenizar o presidente, vereador Marcos Henriques, Marcos Vinícius, e Marcos Henriques também que participou lá, mas Marcos Henriques, vereador Marcos Henriques, que deu todo o suporte, participou desde a elaboração dos convites ao debate que lá se teve. Então, vereador João Santos, eu não poderia deixar de registrar no dia de hoje a minha satisfação, a minha alegria, um dia de festa, mas sentindo falta do Procon municipal, a qual eu faço parte e ele faz parte como vereador dessa casa. Nós queríamos a representação. Eu queria fazer, eu iria fazer cobranças? Claro que iria. Eu iria perguntar das metas? Claro que iria. E qual o problema? Mas, infelizmente, ele não pôde comparecer, não mandou uma, uma, uma pessoa. E fica aqui o registro, é, vereador Elton Renê, que gostaria, e gostaria muito, que no ano passado Vossa Excelência fez uma audiência pública aqui na Câmara Municipal de João Pessoa, no Dia Internacional do Consumidor. Mas que, aquela época, infelizmente, Vossa Excelência não convidou o PROCON um estadual. Mas, diferente do que Vossa Excelência fez eu o convoquei. Porque acima de brigas políticas, vereador Humberto Pontes, acima de qualquer coisa, eu devo satisfação à população de João Pessoa. E gostaria de cobrar e vou cobrar e vou cobrar muito. Podem ter certeza. O vereador Léo Bezerra vai continuar nas cobranças da mesma da mesma forma. Mas diferente do que ele fez no passado, nós convidamos não precisamos de justificativa. O governo do Estado e o Procon Estadual estariam se lá tivesse convidado da época. Estariam, teria largado tudo que é o Dia Internacional do Consumidor, Vereador João dos Santos. É o Dia Internacional do Consumidor. É um dia de festa. Eu esperava o Procon Municipal, mas infelizmente águas passadas, Vereador Marcos Henrique, que eu escuto com bastante atenção, Vossa Excelência, eu parte nesse momento que participou, que debateu, que cobrou, cobrou a secretária do Procon, a doutora Querça, eu vi a sua, a sua indagação, cobrou a doutor Glauberto, pôde entrar no debate, dialogou e a população, vossa excelência, participou, viu que todos, todos que lá estavam fizeram perguntas, tiraram suas dúvidas e foi, uma, uma, e foi um amplo, e foi um debate muito salutar e que eu vou trazer aqui, vereador Marcos Henrique, que foi uma ideia de lá, vereador Humberto, que foi a acessibilidade no consumo. Muitas pessoas, até alguns cadeirantes, pessoas portadoras de deficiência, estavam lá cobrando é, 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 tal tal, tal melhoria no Código de Defesa do Consumidor. E vamos fazer isso, Marcos Henrique. Eu peço ajuda, Vossa Excelência, peço ajuda ao vereador Humberto, vereador João, que lá estava, para fazermos aqui uma audiência pública por direito do consumidor no, tá, na pessoa portadora de deficiência. Mas eu escuto com bastante atenção o vereador Marcos Henrique. A palavra, vereador Marcos Henrique. O vereador Léo Bezerra inovou. Ali, vereador Humberto, eu vi um debate de extrema qualidade, num modelo diferenciado. Foi uma entrega de título não é, ao, ao merecido ao Dr. Gualberto Bezerra, que eu tenho uma profunda admiração, mas ali aproveitou aquela entrega de título, não apenas para falar sobre o homenageado houve a homenagem, mas também houve um debate extremamente importante sobre os direitos do consumidor. E eu queria parabenizá-lo, vereador Léo Bezerra, pela sua, pela sua, pelo seu dinamismo e pela forma como o senhor conduziu aquela audiência, transformando uma entrega de título de um cidadão, né, de um procurador que defende o direito do consumidor, mas um debate muito oportuno, né, que eu tive a oportunidade de falar um pouco sobre o que eu penso do direito do consumidor. O que me preocupa é né, que a burocracia, vereador Humberto Pontes, às vezes a gente vê que o, que o PROCON ele não é protagonista né, por conta da burocracia e a gente vê muitas vezes o poder econômico influenciar muito no, juri, no judiciário, ao ponto de que o, poder, o, o, o PROCON faz algumas ações importantes e, no entanto, se perde nos tribunais e a gente não vê o devido a devida correção. Mas foi um debate muito importante. O direito do consumidor é algo que precisa ser discutido com muita responsabilidade por essa casa, vereador Léo. E eu me senti extremamente feliz. Cheguei um pouco atrasado porque tive uma reunião, mas eu jamais poderia deixar de prestigiar esse tema tão importante que Vossa Excelência trouxe com tanta propriedade. Parabéns, vereador Léo Bezerra. Obrigado, vereador Marcos Henriques. E dizer que fiquei bastante lisonjeado na, até na fala do vereador Marcos Henriques no ontem. Ele até me, me cutucou no bom sentido e disse: Ah, oh, vereador Labir, se você não tivesse dado esse título, quem daria era eu. Vereador Marcos Mas eu escuto com atenção meu amigo companheiro, vereador Humberto Pontes. Com a palavra, vereador Humberto Pontes. tô na mesa. Oi pela do Léo Bezerra, quero parabenizá-lo. Liguei para vossa excelência momentos antes, dizendo que não poderia participar, que minha esposa ia submeter a um exame de endoscopia e se faz necessário acompanhamento. Mas eu quero registrar sua grandeza. O que não não me surpreende em não tornar um evento político daquela espécie de como a gente chama, rasteira, mas convidou a todos os segmentos. E eu resisto e a gente lamenta porque o procom municipal também faz um bom trabalho aqui na cidade de João Pessoa e se fazer ausente, se o vereador Elton René não poderia participar, que me parece que estava com uma reunião com o prefeito algo parecido da sua justificativa, mas que pudesse mandar um representante o senhor de junto para participar desse debate que me parece que me informou o vereador Marcos Henrique que foi riquíssimo, que foi assim de uma inovação enorme que Vossa Excelência promoveu Onde quem ganha com isso é a sociedade. São os esclarecimentos. De... Só para concluir, senhor presidente. Pode concluir, vereador. Inclusive, Vossa Excelência falava hoje e, e, e falou novamente que desta entrega de título saiu a ideia né, da questão da, da, da mobilidade, da, mobilidade né, da acessibilidade, e que Vossa Excelência já articulou, inclusive, a, a, a frente parlamentar. Então, eu, eu, não nos resta parabenizar a Vossa Excelência pelo trabalho, pela forma inovadora do evento da sessão especial realizada no dia de ontem. E homenageou um homem que merece. Não foi uma homenagem política, não foi uma homenagem para, para é, agradar, mesmo porque o doutor Glauberto não precisa mas foi uma homenagem, um reconhecimento do trabalho do homem sério e um homem dedicado a essa causa do consumidor. Parabéns, vereador Léo Bezerro. Eu agradeço vereador Humberto Pontes e o que nós tentamos, vereador Marcos Henriques, foi transformar uma sessão verdadeiramente um debate uma coisa mais jovial, mais para, para frente, com uma população verdadeiramente quer. E o Dr. Glauberto, na mesma hora que eu o comuniquei, ele ficou abismado, fez: "Léo, vai acontecer isso mesmo? Um debate na entrega do meu título?" Eu disse: "Vai, com o consentimento de Vossa Excelência, se o senhor permitir, vai ser dessa forma. Ele é o que eu mais quero é no Dia Internacional do Consumidor receber esse título e poder dialogar com a população de João Pessoa. Então foi uma tremenda festa. Foi muito bom mesmo, vereador Humberto Pontes, a população participou, as classes participaram, vieram de, de empresários a fiscalizadores. Mostrando, vereador João Santos, e o que eu entendi, e que a aula que eu pude ter é que os dois têm o mesmo denominador comum, de agradar o consumidor. Quem vende tem que existir quem compre. Quem compra é o consumidor, quem compra é o consumidor. E quem vende também tem que participar dessas rodas de debate. Nós temos que facilitar. Pode concluir, vereador. Nós temos que facilitar e valorizar. Além do consumo, a geração de emprego. Nós temos que ter preocupação tanto com o consumidor como com o empresário. E mudou um pouco o conceito de quanto pior, melhor. De ter que fiscalizar cobrança. Tem que fiscalizar, tem que fazer cobrança. Mas tem que também dar vez e voz à classe que vende para os consumidores. Então, mudou um pouco o conceito, foi um, um, um debate bastante importante. Eu, saindo da sessão, vereador Humberto Pontes, já liguei para o vereador Damásio Franca, que é o presidente da, da Frente Parlamentar de Acessibilidade aqui dessa casa, e ele prontamente. Já, já quis marcar uma reunião, vamos fazer a audiência pública, eu conto com a presença de vossas excelências, para fazermos uma grande festa também na audiência pública. Então, não poderia, senhor presidente, deixar de fazer esse registro, agradecer a presença de todos. Sentir falta e sentir muita falta do meu amigo, companheiro, irmão, vereador Humberto Pontes, que me ligou, infelizmente, sua esposa teve um problema. Conclua, vereador. Um exame para fazer e que justificou prontamente. Mas fico muito feliz, gostaria de convidar agora toda a população de João Pessoa, todos que nos assistem, para a próxima audiência pública. Vou marcar com, com o, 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 o presidente Marcos Vinícius. E, diferente de uma audiência pública, aquela... Ao, ao qual se põe uma mesa, vamos fazer também um ciclo de debates. Então, desde já, eu agradeço, senhor presidente, a tolerância no tempo, a compreensão do vereador Humberto, o vereador Marcos, de estar assistindo e participando da sessão até esse momento. A todos que nos assistem da TV e Câmara, um forte abraço. A vocês da galeria, à população que nos assiste através do YouTube, fica aqui um forte abraço do vereador Léo Bezerra a todos vocês. Próximo morador inscrito, vereador Marcos Henrique. Som na mesa. O presidente, se não é uma questão de ordem, solicita a prorrogação da sessão. Prorrogação. A palavra, ao vereador Marcos Henrique. Vereador João dos Santos. Vereador Humberto Pontes, companheiro Humberto Pontes, companheiro Léo Bezerra. Hoje eu trago a este tribuna uma reflexão a respeito de um tema que particularmente considero muito relevante e por sua dimensão, acredito que também deve ser objeto de preocupação de todo cidadão e toda cidadã pessoense. O tema da água, Aproveito para informar que no último dia 28 de fevereiro realizamos uma audiência pública a pedido de várias organizações que fazem parte do FAMA, que é o Fórum Alternativo, né? um Fórum Alternativo cujo significado é um Fórum Alternativo Mundial de Água, que é composto por várias entidades sociais. Essa, esse fórum, vereador Humberto, ele vai se dar paralelo ao Fórum Mundial das Águas. Esse Fórum Mundial das Águas, ele vai discutir o uso da água de uma maneira mercantilista, enquanto que o Fama vai discutir a água como um bem precioso que nós temos. Veja você, vereador João dos Santos, que 12% da água do mundo está no nosso país. 12% da água no mundo está com o nosso país. Eu e eu fico muito preocupado, vereador Humberto, quando nós vemos tudo no nosso país ser vendido, o nosso petróleo, vereador Léo, foi vendido né, aos interesses internacionais. Né, os, os mesmos, o mesmo petróleo que ia servir os seus royalties, iriam servir para saúde e educação. Foram vendidos e pasmem, vendidos com isenção fiscal de um trilhão de reais nos próximos anos. A referida audiência pública, ela foi muito produtiva, pois serviu é, para ampliar os conhecimentos dos participantes sobre as questões relativas ao gerenciamento dos recursos hídricos. Vejam vocês o tema que eu estou trazendo aqui, vereador Léo, e o seu pai, o vereador Evásio Bezerra, o, o deputado estadual Evazio Bezerra, ele tem uma preocupação muito grande com a questão hídrica. Do nosso, do nosso Estado, tanto que sempre é conduzido a, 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 a deputado, porque as pessoas sabem das suas bandeiras e sabem que esse tema é um tema que precisa ser pautado cotidianamente. Então, é, é fato que atual o atual governo de Michel Temer acena com a possibilidade de privatização da Eletrobras, que detém a Chesf, a companhia hidrelétrica de São Francisco. Responsável pelo gerenciamento dos recursos hídricos da bacia hidrográfica e do gerenciamento dos recursos hídricos da bacia hidrográfica de São Francisco. Portanto, se isso realmente vier a acontecer, os paraibanos passarão a correr pelo menos dois riscos. O primeiro, de elevação ainda maior dos custos domiciliares e empresarial do consumo de energia elétrica. E depois do controle privado sobre as águas da transposição. Veja bem: quando o, o, o ex-presidente Lula decidiu fazer a transposição do Rio São Francisco, foi para tirar o povo da miséria, foi para oferecer àqueles que estavam migrando para os grandes centros urbanos, a possibilidade de você permanecer na sua terra e fazer uso de suas terras fazendo plantio de maneira inteligente e adequada com direito à irrigação. E o que nós estamos vendo com essa política que coloca o Estado como de maneira não protagonista, de maneira de maneira, vamos dizer assim, acessória você coloca a responsabilidade toda no capital privado. E aonde é que o capital privado vai respeitar, por exemplo, vereador João dos Santos, presidente, a questão dos mananciais, a questão da ecologia, a questão da responsabilidade em fazer, em cuidar de, de, de ter toda a responsabilidade social com as águas. Ora, outra questão importante é que o usurpador Michel Temer, a serviço do capital internacional, tem pressionado os governadores na perspectiva de privatização das companhias estaduais e municipais. E eu digo que aqui na Paraíba nós temos um governador que deu um não, vereador Léo Bezerra. Um governador que, quando veio a ordem de cima, privatiza, ele disse não. Água não é um bem banal. A água não é, não deve ser tratada como mercadoria. A água não é mercadoria, foi esse recado que o governador Ricardo Coutinho deu ao seu Michel Temer. Se os planos que estão em curso vierem a concretizar, o consumo de água nas cidades ficará mais caro e perderemos o controle dos nossos mananciais. Como eu falei agora, 12% da, da, da água do Brasil estão nos nossos mananciais, para o capital privado. Por isso, tem por trás empresas interessadas a exemplo das norte-americanas, como Coca-Cola, alguns bancos, como The Wall Street, e da Suíça, da Nestlé, por exemplo. A Nestlé... É, entre outros tubarões internacionais que estão de olho na nossa água. O fato é que o Brasil possui 12% das fontes de água disponíveis para o consumo humano no mundo. Né? Portanto, estamos falando de um bem estratégico, não só para o nosso país, mas para o mundo. A escassez de água é uma realidade e torna Cada vez maior à medida em que assistimos o crescimento populacional do mundo. E mais do que isso, nós vemos uma total emissão de gases e um desrespeito total, como, por exemplo, o nosso país, que está descumprindo as leis internacionais fixadas né, é, na ONU. Isso é um fato que nós, que nós não podemos deixar de falar. Em razão dessas duas questões relacionadas ao perigo da escassez, tememos que em poucos anos o acesso à água venha a ser tratado tal qual são tratados outras fontes de energia existente no planeta, a exemplo do petróleo, que como sabemos suscitou na história recente do nosso país um hediondo golpe em nossa democracia, assim como também visto um pivô de diversos problemas mundiais. E como nós estamos falando de guerras, dentro de pouco tempo, se o Brasil escancará da forma como está escancarando as suas pernas ao capital internacional, nós vamos ter um grande problema no nosso país que vai ser a luta pela água. O preço do golpe que, no, que foi instalado no nosso país tem nome. Michel Temer, esse golpe, ele não é apenas de Michel Temer, vamos acabar com essa história que foi o PSDB, que foi o PMDB, que foi os democratas, não foi, foi o capital que usou esses partidos que são atrelados a eles para se apropriarem de nossas riquezas naturais e o preço de tudo isso está aí. O preço está aí, as privatizações, tudo isso que está acontecendo no nosso país. Então, o povo nordestino, o cidadão e a cidadã da Paraíba sabem melhor do que ninguém o valor da água, que a água tem para o nosso país. E eu tive a oportunidade, vereador Humberto Pontes, de participar dessa grande, desse grande ato. Vossa Excelência participou, teve a oportunidade de participar e aprender um pouco, como eu aprendi a saber o valor da água a saber que as políticas públicas são necessárias para dar água ao nosso povo porque nós temos água, não temos políticas que fazem a água chegar até o povo. Então eu faço meus argumentos é, do fama ao afirmar o ritmo civilizatório atual é desumano, a má distribuição e a escassez são agravadas diante da apropriação da água para fins comerciais. Grandes corporações promovem um processo de mercantilização da água nos moldes usuais do mercado global, lucrar e distribuir dividendos a um reduzido grupo de investidores. Isso é inaceitável. Não se pode comprar chuva, não se pode comprar sol. É um contrassenso tornar a água mera mercadoria e isso levará o mundo a um futuro ainda mais injusto e perigoso. Se a privatização fosse solução para a gestão hídrica, 136 das 180 cidades do mundo, dentre elas Buenos Aires, Paris, Atlanta, essas cidades não estariam, na atual conjuntura, revendo o modelo de privatizações que se verificou fracassado ao ponto de voltarem a estatizar a gestão dos seus recursos hídricos. Vejam vocês, companheiros e companheiras, ao pessoal que está. É, nos assistindo nesse momento no YouTube, eh, no Facebook e na TV Câmara. A água, ela precisa ser tratada não como mercadoria. Queria parabenizar o Sim queria parabenizar a Federação, queria parabenizar a Central Única dos Trabalhadores, o MST, que fizeram esse debate de maneira muito clara e de maneira muito propositiva. Nós estaremos no Fórum Mundial com o Fama, que é o Fórum Alternativo, discutindo como usar a água de forma inteligente, na certeza de colocar um tema principal, que a água não é mercadoria, a água é um bem dado por Deus e que precisa ser usado de maneira inteligente para o progresso do nosso país. Eu queria conceder é, palavra ao vereador Humberto Pontes. Uma palavra, vereador Humberto Pontes. Toma a mesa. Vereador Marcos Henriques, Vossa Excelência me deu a oportunidade de participar daquela audiência. E nós temos que ter a consciência, vereador Léo Bezerra, que a água é vida e vida é inegociável. Como bem falou o vereador Marcos Henriques, vida não tem valor, não se compra e nem se vende. Então, com esse registro, eu quero inclusive, não conhecia desse fórum. E a informação que recebemos nessa audiência pública, vereador João, João dos Santos, é que, inclusive, esse Fórum Mundial do Meio Ambiente, a inscrição é em euros. É uma discussão para apenas para grandes. É uma discussão onde vão querer trabalhar exatamente essa negociação, negociar a água. E quiseram fazer isso aqui, Vossa Excelência bem falou. E o governo de Cato disse: vai para lá. Quero conversa com vocês, não. Não tem acordo. E aí, vereador Marcos, vereador Elbizerro, o que mais impressiona que este Fórum Mundial, que cuja inscrição em euro e que tem o um apoio total deste governo... Para concluir, senhor presidente. Pode concluir, vereador. Desse governo que aí se instalou. Enquanto que o Fórum Alternativo do Meio Ambiente não conta, e tentaram, o vereador Marcos Henrique e me encorri, se estiver errado, tentaram apoio para que pudessem realizar e não conta, e não conseguiram, não tem o apoio do governo para essa realização, mas são homens e mulheres, guerreiros, preocupados com o futuro da nossa água, que, irá, que lá irão, participar desse fórum alternativo, enquanto eles irão tirar moções, projetos para ser discutidos da câmara, esses homens e mulheres guerreiros estarão lá também discutindo e também apresentando proposituras para que possamos salvar a nossa água, salvar a nossa vida, porque vida é inegociável e a água é vida. E aí Quero parabenizar o vereador Marcos e Vossa Excelência que trouxe esse tema. Parabenizar o Cidi Água, que é o sindicato da Cajepa, e todos os guerreiros e guerreiras que ali se uniram para dar exatamente o seu grito de alerta. A palavra, vereador Léo Bezerra. Vereador Marcos Henriques, Vossa Excelência não sabe o tamanho da satisfação que tenho em ouvi-lo nessa tribuna no dia de hoje, o vereador Humberto Pontes. Vossa Excelência, que traz matérias no âmbito federal para essa Casa, que nós gostaríamos muito, vereador João dos Santos, de debater. Nós queríamos que a bancada de situação viesse debater, saber qual o entendimento. O que Vossa Excelência trouxe para essa Casa... A matéria que Vossa Excelência trouxe para essa casa é de suma e inteira importância. Tem a minha responsabilidade, a responsabilidade de todos os vereadores, deputados estaduais, deputados federais, senadores e o governador. Uma matéria que tem que ser bastante debatida, conversada, dialogada. E eu não poderia deixar de registrar aqui, vereador Marcos Henriques, a minha satisfação em ouvi-lo no dia de hoje. Mostra que a oposição não vem aqui apenas para bater, mas queremos discutir, trazer matérias nacionais, municipais, estaduais, seja ela qual for. E nós queremos. Pensa para concluir, senhor presidente? Pode concluir, vereador. E nós, e nós queremos, vereador Marcos Henrique, justamente isso. Debater, dialogar, Vossa Excelência trouxe para essa casa, para debater nessa casa, chamando autoridades competentes para debater. Parabéns a Vossa Excelência. Vossa Excelência faz um mandato extraordinário nessa casa, debate tanto matéria municipal, estadual, seja ela qual for, sem picuinha, sem birra, preocupado com a população, vereador Humberto Potts eu só tenho hoje que lhe aplaudir essa, mais uma aula que Vossa Excelência traz para os vereadores dessa casa que deveriam estar aqui em peso escutando o que Vossa Excelência traz e dizer que, infelizmente, eu fui pra, também para onde um, peguei o início da, da audiência de Vossa Excelência, mas por uma reunião, tive uma reunião e comuniquei a Vossa Excelência que não poderia ficar, mas hoje já recebo essa aula e dizer assim como Vossa Excelência parabenizou a minha, eu também tenho que parabenizar a Vossa Excelência, mas não para chalarar. Não para fazer aqui a política do, do, do bonzinho, do legalzinho. Conclua, vereador. E sim por trazer bandeiras de lutas, do que o povo pede. Nós escutamos nas ruas e trazemos aqui. Não somos, não somos vereadores lagartixos. Não balançamos cabeça para quem quer que seja. Vamos aqui para o melhor. Queremos o melhor. E tenho certeza que é isso que a bancada de oposição quer. Também tenho certeza que é o que a bancada de situação quer, senhor João, mas gostaria de debater mais. Que Vossa Excelência continue trazendo matérias nacionais, que Vossa Excelência continue fiscalizando, cobrando da forma que faz, de uma forma maestrosa, e dizer da minha satisfação em tê-lo como vice-líder da bancada de oposição. Eu agradeço desde já. Dois minutos para Vossa Excelência eu, concluir. Eu que me sinto muito honrado de ter. Na bancada, pessoas como o vereador Humberto, que além de, de grande parlamentar, é um amigo pessoal que tenho, assim como Vossa Excelência. E acho que esses temas são extremamente importantes, porque nós, parlamentares, temos uma, uma, uma meta, uma missão, que é colocar para a sociedade os pontos que vão afligir a, a sociedade como um todo. E esses pontos podem ser através de um PSF, através de uma escola, de uma creche, mas também os temas que são nacionais. A reforma trabalhista, por exemplo, afetou toda a população de João Pessoa. E nós não vamos deixar de fazer isso, de, de fazer essa função cidadã, vereador Humberto, vereador João dos Santos. Então, eu acho que o nosso mandato, ele, ele, ele se propõe a isso. Eu agradeço as palavras do vereador Humberto do vereador Léo Bezerra, que é um, um líder, é um vereador jovem, que está se mostrando um, um grande líder. E eu me sinto muito honrado de estar sendo liderado, por Vossa Excelência. É, e eu acho que a política, ela é isso, é a gente fazer com responsabilidade, com coerência e, sobretudo, defendendo os interesses daqueles que nos elegeram, que nos colocaram aqui, seja o interesse no município, no Estado ou na União. Minha voz, ela será nesse sentido e eu tenho certeza que esse debate da água, ele, ele, ele vai se tornar mais forte com o tempo. Agora, se nós demorarmos muito a fazer esse debate, nós vamos ser dragados, nós vamos ser engolidos, vereador Humberto Pontes, que é um bem que o mundo todo está de olho, que é a nossa água, nossas riquezas minerais, vereador João dos Santos. E a gente está deixando esse governo vender fazer tudo, e a gente não está se percebendo o que está acontecendo. E eu, enquanto tiver esse microfone aqui, eu vou estar tá dizendo à sociedade que vocês estão sendo lesados. A sociedade, para concluir... Conclua, vereador. A sociedade, ela foi induzida a colocar para fora um governo que estava fazendo um bem para a sociedade através de suas políticas de inclusão social e botou uma verdadeira quadrilha com uso de dinheiro internacional, com o uso de, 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 de mecanismos de enganação de um judiciário corrupto, de um legislativo corrupto e de um executivo pior ainda. Era isso que tinha a dizer, a Vossa Excelência, muito agradecido pela tolerância. Um grande abraço a todos. Não havendo mais nenhum vereador Escrito, fica encerrado a presente sessão. Ficando uma outra marcada para amanhã no horário regimental. Mais de 50% das crianças do terceiro ano do ensino fundamental não entendem o que leem. E só a educação pode mudar isso. A gente aprende as letras muito bem. Qual é a que parece uma casa? Um é A. Qual que parece um raio? Um Z. Se você não for à escola... você.